Carlinhos está online. Pode crer. Falei, cara é louco. Ai, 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 salve, salve pra galera aí, meu. É, Salve, pra mim não salve apareceu a pra live aqui. everybody. Ninja. Ah, pra mim apareceu o bagulho aqui de XP em dobro também. Isso, apareceu quatro Calma aí, vezes, pô, vou bem pegar o rápido, rango no aqui, pô. Eu tô Roblox. com fome, cara. Ô, caralho, joga sem comer, pô. Que é isso? Que Ô, jogador isso, é você? vagabundo. Ninja é jogador fraco, tem que comer com fome, pô. Comer com fome. O Ninja falou que ia criar um grupo, colocar a galera no grupo lá. Agora sim, Mano, agora sim, agora eu Ninja. tô ouvindo, pô. É louco, velho. Por quê? Nada. Aí, pô, agora apareceu a live. Ô, moleque, o mesmo moleque de ontem tá na live aqui, comentando o mesmo bagulho de ontem. Ô, na moral, se inscreve lá no meu canal, lá, né? Vamos inscrever no canal dele, velho. Desde ontem o cara tá pedindo. Gold Channel. Mano, como é que tá o Ô. áudio aí? Tá bom? Deve tá, deixa eu ver. Ah. Porra, tu comprou uma webcam, viado? E já. Tá, tá bom. É, tá bom. Bera Royal. Vou tirar o. Ah, agora sim, ó. Tirei a espuminha do Ele microfone. não usa o Fica headset. top o bagulho. Eu vou querer, mano. Ah, ele tá sem fone. Vou botar o chat aqui pra mim acompanhando. Chat com a galera. Tá ligado? Ninja Free, faz salve, meu querido. Bom. Porra, final. Canal Show, duvidei. Duvidei. Vamos usar esse tempo para praticar. Mobilização em breve. Meu. Pois, esqueci como que joga, velho. Tem que construir parede, escada. Vai me dar armas Quando aqui. o inimigo rushar em Tá mal. você, você constrói uma parede. Beleza. Na moral, 3 dias esperando pra configurar meu mapa pra colocar no tab no meu inventário MP, mas não tô com preguiça. Abriu capa, capa! Ah não, mano. Vai começar essa porra! Olha lá, olha lá. Caralho. Ai! Morri. O tempo acabou. Aguarde a mobilização pro Warzone. Cara, agora é da verdade. 120 FPS, tá bom. Tá ótimo, mano. Bora onde? Bora onde? Battle Royale. Evitem o gás. Vão pra zona segura. Marca um ponto pra sua equipe, soldado. Esse é o lugar. Eu posso sentir. Aproveita aquela área. Aqui. Deixa isso. Tá
Tá indo aonde, Carlinhos? Calma aí, tô indo pro lugar. Ah, tô indo pro lugar errado. Capaz. Agora faz sentido, por que eu não tava achando ninguém? Gordinho rico. Aí. Salve pro gordinho rico, pô. O cara é rico. Gordinho gostoso. Juan Honorato? Já, meu querido. Infantaria. Ali. Ó. Cara lá, ó. Logo ali. Os caras vieram pra cá, pô. Ô, velho, vou ter que cortar pra parar aqui, aqui embaixo. Mano, ai, o cara já me atropelou de helicóptero, velho. Ah, o cara tá atirando em mim, velho. Não deu nem tempo. O cara tá em cima da casa, esse filho da puta. Inimigos logo ali! Inimigos logo ali! Tô sofrendo aqui, meu. Ô, cara. Quieto com ele que eu tô indo. Eu vou tentar descer ali. Ah, o disconnect como tá ali. Como que sobe em cima, primeiramente? Ah, tem que dar uma volta do cacete, mano. Pô, tô chegando, rapaziada. Eu estou vivo! Vai, corre! Você calma, consegue! Calma. Meu herói! Ai, o cara atrás! Meu Deus! Deu! Eu vou na pistola que eu tô com sniper, mano. Tá atrás, tá atrás, tá atrás. Sobe ataque! Tirei colete, tirei colete. Eu tô de pistola, mano. O cara é de 12. Olha só, o cara é de 12. O cara é de 12. Eu tava de sniper e pistola na frente dele. Nada que eu usasse ia servir. Bem-vindo ao Gulag. Se sobreviver, você ganha sua liberdade. Boa. Tá na hora de lutar. Prepara pra luta, soldado. Você é o próximo. Vença aqui e você volta pra linha de frente. Você perde e a sua luta acabou. Tô comendo, pô. Dá um jeito, soldado. Você acabou. Aguarda a remobilização. Tô voltando, tô voltando. Chegar em cima, mas ainda não sei como que chega. Pega o helicóptero. Tem helicóptero. Tô voltando, carai. Eu tirei capa de um, mas não sei onde tá. Eu derrubei os dois, eu derrubei os três. Tá, é. Só não tem arma aqui, que só tem pistola no chão. Não, é, arma não tem não, tem que descer lá pra baixo. Dá-lhe a pistolada no céu. Aqui, aqui tem uma aqui. Boa, nossa, MP7 azul já. Agora sim, pô, agora sim, agora pode vir. Os caras que tu derrubou não tinha arma, velho? Eu peguei. Cheira. Mas só tinha duas? Que pô, tem não, sniper não, aqui. Pô, cadê, cadê? Tem aqui, já peguei. Já peguei. Toma aqui, Carlinhos. Cadê tu, Carlinhos? Carlinhos tá... Tô tentando subir na montanha. Carlinhos já deu pé, pô. Pior que tá com arma, tu. Certo ele. Eu tô de sniper e MP7. Bora descer lá, bora descer aqui, ó. Cheguei. Tá se movendo. Ó o gás, mano. Tem que vazar, velho. Vamos pra lá. Ali, tô indo. Eu tô sem bala, velho. Pede pro Papai Noel. Tem cara aqui, ó, pra matar. Please. Ô, caramba, tem cara aqui, mano. O tempo do contrato expirou. A gente perdeu o alvo. Matei. Calma, ninja. Rouba tudo. Tem outro. Tem outro lá embaixo. Lá embaixo não, lá em cima. Só deixa eu usar essas placas aqui. Tô suave, agora tem umas balas aqui. Cadê esse cara, mano? Movimentação! Tá em cima? Isso. Desceu, acho. Opa, tá atirando aqui.
tiro! Radar pessoal do inimigo acima, tá seguindo alguém? Ah! Ah! Ele rushou em mim! Ah, deitou eu. Calma, eu tô contigo. Colete. Tá vindo. Nossa, não deu nem tempo de eu levantar. Nossa. Deitei um. Aqui tá com a gente, Carlinhos. Obrigado, meu. Tem três aí, viado. Ah! Deixa eu terminar de comer que eu vou jogar sério, mano. Acertou uma pedra no cara, velho. Tira dano, tá? Ele toma dano. Vai, ele tá indo pela esquerda. Tá no meio. Tá indo pela esquerda. Do inimigo acima, tá seguindo alguém. Nossa. Agora sou eu. Passa a cal aí se tiver alguém. Não tem ninguém. Essa 12 ela atira bem rapidinho. Fica clicando bem rápido quando vê o cara. Ela atira bem rápido. Fica clicando. Tal. O inimigo levou essa, morri. Mas a gente vai voltar pra terminar o trabalho. É, rapaziada. Terminou de comer aqui, já vou jogar sério aqui, mano. Desgraça. Olha que bonito, velho. Minha placa de vídeo tá rosa. Que semana. Agora vai, hein? Aguardando para mobilização. É melhor se aquecer. Tu comprou webcam, Nico? Não, tô usando o iPhone. Caralho, maluco, é. Nossa, você é bravo, cara. Ah, tô mais snipado, velho. Treinamento acabou. Hora de ver o que você aprendeu. Vai começar em embrasamento sexta-feira. Tchau. Agora é hora de botar vagabundo, tá ok? Tá ok, botar vagabundo. Agora eu vou cair no lugar certo. Era o Royal. Logo ali! Defendeu o gás, vamos pra zona segura. Afirmativo. Salve pra galera da live! Afirmativo. Fábio Garcia, Ricardo Souza, Tio Ashiro, Anderson Cristiano, Felipe Lopes, Juan Honorato, Vitor Renan. Estão salvados. Cadê meu pau? Carlinhos vai tomar. É, não, mentira. Vocês vão cair na torre? Eu vou cair no high. High. Deixa cair no high, DK. Cai no high. Afirmativo. Eu nem vou conseguir chegar nesse raio ali. Também não. Desconect. Profit, bitch.
Tem porra nenhuma nesse lugar aqui. Já começa por aí. Pega essa arma, seu infeliz. Tomou-lhe, já, tomou-lhe. Êêê, tô com pouca munição. Nossa, peguei a arma aqui, a 2 aqui, a roxa. O jogo me dá 2 snipers seguidas. Obrigado, jogo. Não, eu gosto, né, mas tudo tem um limite. Nossa, eu quase tenho com bala. Meu teclado tá escorregando aqui, não dá uma agonia. Tem cara aqui, tá? É, tem cara aqui, tem cara aqui dentro. Não tem mais. Granada lançada! Matei. Me matou, velho. Esse cara, mano. Derrubei. Tem mais um, tá? Ah, velho. Tá salvando o amigo dele. Mas cadê esse vagabundo? Salvou em cima. O seu companheiro de equipe foi enviado pro Gulag. Eles vão lutar para uma chance de remobilização. Matei. Aretororeristorerei. Tem 12 aqui, essa 12 é picas, hein? Escopeta por aqui. Tá me acertando a pedrada, velho. Tu tá brilhando, por que caralho? Ah! Tem cara aqui! Me! Ah, vou tomar. Nossa. Tomei. Meu campo de visão tá estranho, velho. Invenções Sanchez, salve, mano. Você volta pra Breno Gamers, salve também. Derruba eles ou captura o objetivo. Nossa. Volta pra base. Ó, a pedrada na cabeça. Na cabeça. Ainda não acabou. Vou ganhar. Confia. Eu confio. Mandar o pessoal do inimigo acima. Tá seguindo alguém. Dá-lhe, Disconnect. Dá-lhe. Boa! One shot and kill, maluco. One shot and kill. One shot. One shot and one kill. Passa o cu na mão. Passa o cu na mão. Passa o cu na mão. Vou desconect. Dá pra salvar um, hein? Tá bonito. Marca a loja aí. Marca a loja. Salvo picas. Tá aqui, ó. Tá estralou. Ai, doeu. Tá estralando. Salva o André, salva o André. Quem é esse? Essa é a pessoa secreta que eu não vou revelar. Salva o André. Amigo. Na hora de matar vagabundo, ok? Eu tô um puto que a gente já não tá lendo os comentários. Ô, oh, desculpa! O chat! Fala, ô Minota, te notei já, mano. Te notei, calma. Load Alan, salve. Cara, vai na tua cidade. Alguém!
Tamo junto, mano. Ô, desconecte, vai cair a caixa de arma, mano. FTMT. Ah, eu quero. FTMT. Daqui a pouco você não cai aqui em cima dessa bosta. Vamos sair daqui, mano. Ela cai por aqui por perto sempre. Dá seu dinheiro aí pra completar pra comprar o cara. Aí, senhor, dá seu dinheiro aí. Maluco, não chega assim, ó. Por favor, pra essa carteira, não. Maluco, chega aí, ó. Passa o dinheiro aí, ó. Possível ação. Ah, sua arma aqui, né? Sinais de pilhagem na área. L4 Minota, tamo junto, mano. Obrigado pela sua doação. Eu vou comprar um biscoito com esse 1 real já. Ô, caramba. Já não quero mais o dinheiro. Abre. Já não quero mais. Tomei um headshot, ó. Fiquei parado. Tomou ali. Tomou onde? Ali, dali, ó. Ai, meu não. Deus. É por isso que eu não leio o chat, caralho. Ô, eu parei pra ler o chat e tomei um HS. Galera, eu só vou ler chat quando acabar a partida, beleza? Iniciou a partida, eu não vou ler chat porque acontece isso aí, ó. Cara, mano, eu parei 3 segundos, velho. Eu parei 3 segundos do meu HS. Ele é a Minota, tamo junto, mano. Luiz Felipe, salve Breno Gamer. Joga modo saque. Depois eu vou jogar modo saque, mano. Manda salve, eu vou mandar várias vezes. Manda salve, tio Ashiro. Já mandei, mano. Tá salvado. Jefferson 3001. E esse, tá esse salvado. Outro modo aí, como é que funciona? Modo saque é ganha quem tiver mais dinheiro no final. Tem que ficar matando. Não, caralho, outro modo. Esse outro modo aí. Tem um modo novo, parece. Não joguei ainda. Quero chegar a nível 140 hoje, hein. Quero chegar a nível 25. Coronavírus. O quê? Manda salve pro Levo. Seu otário. Cara, tô... Manda salve pro você. Você tem um negão, né? Ai, que merda. Ai, desgraça! Tem que carregar. Vai embora, cara. Foda-se. Acabou. 6 segundos pra começar, hein? É agora. Bota a vagabunda, ok? Agora vamos enfrentar o inimigo de verdade. Para de matar a vagabunda. Parou com isso aí, tá ok? Tá ok? Samuel Tosta, salve. Mundo de animação, salve. Ó, agora eu não vou ler chat mais, hein? Evitem o gás, vão pra zona segura. Afirmativo. Agora é a hora do pau. Aqui no sistema brasileiro de TV. Cai aqui, ó. Logo ali, o que acha? Ele é bom. Não cai lá na Grove Street aqui, ó. Esquece isso.
vagabundo caindo aqui, ó. Elimine todos os alvos na A, ó. Não deixava. Tirou todo o meu colete, esses arrombados, caralho. Tirou todo o colete dele, não deixava. Tem cara aqui, ó. Inimigos logo ali! Aí, velho, não acha um colete aqui, velho. Inimigo! Ali, tô indo. Tomou? Tá onde, tá onde, tá onde? Ali onde eu marquei? Azul ali. Aqui. Corajoso, Tumo! Meteu a sniper na minha cara. Tô meio de cima, velho. Tem um cara aqui em cima da casa aqui. Eu sei. O seu aliado entrou no gulag. Sobreviver vai garantir a localização. Não, entrou com sua equipe. Você vai liderar eles. Ai, senhor, tem gente aqui, senhor. Estou com medo, senhor. O seu companheiro de equipe foi enviado para o gulag. Eles vão lutar para uma chance de remobilização. Tô dando uma porrada com os caras aqui, velho. Vem, parceiro, vem. Sobe aqui, parça. Pode vir, parceiro, pode vir. Tô ouvindo passinho aqui, mano. Não atirando em mim! Nossa, nos peitos ele deu o cara. Mata os caras aí, Nita. Tem dois comigo. Ai, granada! Seu aliado perdeu a luta, agora tá pra baixo. Oxi, vamos ficar junto, eu não tá? Morri, mas... Oxi. Droga, acabou o munição. Não se desespere, menina. Não se repreenda. Fico puto, velho. Seu gulag, sobreviva e você vai poder remobilizar. Prepara pra luta, soldado. Você matei todo mundo, morri pro último porque tava sem munição. Dá pedrada na girafa. Pensa aqui e você volta pra linha de frente. Você perde e a sua luta acabou. Dá um jeito, soldado. Que isso? Morri pro vagabundo, tá ok? Tá ok? A sua equipe pode comprar a sua liberdade, se tiverem dinheiro. Quem confia, liga sim. Tá bugado aqui meu gulag. Ele é bazucado nos caras. Meu gulard. Essa sniper é pica, Zé. Achei um fuzil de precisão. Só não tem bala, mas é pica. É Dragon Lore, pô. Dragon Lore é boy. Legito nepe perirora rirora. François. Do cacete. Radar pessoal do inimigo acima. Tá seguindo alguém? Não. Ah, o ninja falou que não faz isso. Eu não. Não, com certeza que não faz.
eu acredito. We are the champion, my friend. Vai rilar os dois, ó. Vai rilar os dois. Mano, deu uma cabeçada na janela, velho. Falta... Caralho, tem cara aqui. R$900. Preço de um PS4. Aí, vende o PS4 aí, dropa. Preciso de arma. Porra. Vou por aqui. Cadê a merda da caixa? Ah, eu não acredito que tava em cima, pô. Eu caí em cima e não vi essa merda. Suba aqui em cima. Aumenta o grau do óculos aqui. Preciso, velho. Nerrito, mano. Vagab... Não vou atirar porque minha arma é de curto alcance. Tá aqui, ó. Por aqui, vamos. Minha arma não tá dando, ela é pra, perto, pra curto alcance, velho. Avante, inimigo acima. Foi atingido. Achei blindagem corporal. Eu não tenho munição, mano. Ah! Tá embaixo. Eu levei um tiro. Mano, MP7 não dá pra jogar, mano. Avante aliado acima, começando varredura. O ninja deitadão aí suave, meio de jogar não, tá deitado aí. Ah, eu vou deitar aqui, mano. Vou descer aqui, ó, os caras não me viram. Valeu! Falou! Os caras vão vir nas minhas costas. Tô descendo, me rila na escada. Filha da Kenga! Ah, eles já eram! Nossa! Perdemos essa, mas a gente volta mais forte da próxima vez. Voltou. Travou aqui. Calma, galera, calma. Calma aí. É mentira esses filha da puta. Vocês estão trollando seus... Caralho. Travou a tecla. Oh, não voltou! Sou deficiente, cara. Sou deficiente. Sempre tem um que não ajuda a colaborar, tá ligado? Não travou, não. Cabula, né? Não, mas eu tô assistindo a live com outro celular aqui pra acompanhar o chat. E eu tô vendo que não travou. Porra, o maluco tem três celulares, velho. Esse daí, ó. Roubou da Chelis o celular? É o meu antigo. Agora vai ter win, hein? Hoje o objetivo é meter uma win na live. Pega do... Também tô fazendo aquela live na Twitch, hein? Braba, hein? Na Twitch? Sanduíche? Ai, eu também, velho. O teclado tá escorregando, velho. Vamos mobilizar em breve. Colar ele aqui no Super Bonder. Passa aí Ribotril no teclado. Quase que eu tirei um passarinho, velho. Esses malucos, esses passarinhos parecem uns caras de cada feira. Travei aqui, o meu boneco travou. Caralho, velho. Sai! Não, ainda tô puto com aqueles 6 contos que eu dropei ontem e não deu pra pegar, velho. Nossa, ele foi cagada, viu? Puta não, que pariu. Eu fui atrás do bagulho assim, não, vou dropar aqui pra ninguém me dar tiro enquanto eu tô dropando, tá ligado? O bagulho mudou, velho. Ó. Oh. Ó, oh. Quando o cara passar ali, eu atiro e ela explode. Roubaram minha kill, velho.
Vamos explodir. Acabou. Hora de ver o que você aprendeu. Black NTV, salve meu querido. Manda salve pra irmã do cara ali, velho. Salve pro Kikeiro Kano. Vou pegar o link da live aqui, Battle ó. Royal. Marca um ponto pra sua equipe. Você vai eu liderar eles. Instagram e marca pra mim. O gás tá se aproximando, é melhor seguir pra zona segura. Vamos cair lá em Lambert lá, ó. Devia descer ali, esquece isso. Já pularam? Não. Ele não vai cair não, cara. Até na prisão. Na prisão. Caralho. Cara, vou cair no chão aqui, mandar geral. Eu marquei Lander. Eu tava... Tava mexendo aqui no cara, bagulho. Tá aqui. Pô, sei que foi, indo por aqui. Dropei tudo errado já. Meu Deus do céu. Vou cair embaixo da prisão, hein. Ah, já tô me atirando, velho. Elimine todos os alvos na A, ó. Mano, tem ataque aéreo e vante aqui, velho. Ah, derruba... Ah, mano. Levar ataque aéreo de precisão. Seu comandante foi enviado pro gulag. Eles vão lutar para uma chance de remobilização. Só sobrou eu, senhor. Ai, senhor. O seu aliado perdeu a velho, agora eles vão voltar pra base. Minha, viado. Qualquer fita. Mano, eu acho que eu... não sei se eu vou conseguir salvar o desconect. Tô preso, rapaziada. Me ajuda. Como é que sai dessa bodega aqui? Isso aqui dá pra sair lá embaixo. Ah, já só sobrou você. Resolve essa. Desconect caiu, mano. Só sobrou você. Resolve essa. O jogo me manda uma dessa, velho. Fante inimigo acima. Ainda dá pra colocar uma perna. Radar pessoal do inimigo acima. Tá seguindo alguém. Isso é o que eu faço. Outra caixa lendária, velho. Marcando o local agora. Eu vou soltar esse vante e vou pegar aquele ataque aéreo. Manda recall, acha esse tipo aqui. Vante entrando na AO. Tá se aproximando.
Aviso, Vant sem combustível. RPB para reabastecer. Certo, encarregado. Rota está marcada. Aqui é atacante 3, alto e claro. Ataque iminente. Não foi dessa vez. Radar pessoal do inimigo acima. Tá seguindo alguém? Tem cara em cima. Eu vou te pegar ali já, mano. Carlinhos, fica ligado. Radar pessoal do inimigo acima. Tá seguindo alguém? Partiu, mano. Partiu que tá vindo gás. Desceu, desceu, vou descer. Tomou. Um tiro. Vale pistola. Deitei, deitei. Vai. Calma aí que pode ter cara em cima ainda. Nas torres aqui, ó. Fala que o gás tá vindo, né, mano? Nossa, foda, velho. Só snipada na testa. Vou tomar uma. Snipada na testa. Esse aí não dá. Tejito lete. Hora que fechar o gás. A hora que fechar o gás vai cair nessa caixa e eu vou usar um vant. Parkour. Mas que porra é essa de vant, velho? Não sei o que é. Vant aparece os inimigos no minimapa lá em cima. É um avião que spota os inimigos, tá ligado? Ó. Aí tu consegue ver todo mundo que tá perto de ti. Você não pode alcançar o objetivo. Abortar o contrato. Mano, vant é tipo muito bom usar, velho. É o bizu do bizu. Comprei ontem, mas não sabia o que era. Vant e kit de auto-reanimação, mano. Não pode jogar sem isso. Ó, tem um carro aqui, velho. Não sei se dá pra pegar. Dá, mas não pega. Tamo perto. Eu dirijo. Tem arma aqui. Fuzil de assalto por aqui. Mas mano, tem muita coisa aqui, velho. Será não, tô sem munição. Escopeta por aqui. Isso é bom. Nossa, eu peguei essa luz aí na última partida. Meu teclado tá escorregando. Ó, tem cara lá na frente de quadriciclo. Cadê tu? Tô aqui, tô contigo, ali no minimapa. Ó, o gás tá vindo. O cara passando lá de quad lá. Tá lá. Tô fora. Opa, sai. Ah! Corre pro outro lado. Corre pro outro lado. Pra construir. Não constrói, caralho. Aqui não é Fortnite. Então. Baixa de armamento aliado, tá chegando. Ah, velho. Deitei um. Eu morri. Só sobrou você. Resolve essa. Gás se aproximando, realocando a zona segura. Tem outro indo nessa direção. Ah! Eu falei. É dois, mano, é dois. Alvo derrubado. Se fosse só um, dava pra levar, mas era dois. Cuidei daquele. Eu tenho o Goulart ainda.
Mano, o vença aqui e você volta pra linha de frente. Você perde e a sua luta acabou. Tá na hora, soldado. Quebra aí. No cu! Pô, nunca acerta o tiro, velho. Os caras sempre acertam. Eu já voltei. Tá chegando! Caralho, tem duas caixas lá, o cara lá. Tô vendo um. Vai, Gabi. Um aqui. Tô vendo um aqui. Tomara que saia, tomara que saia. Tô vendo um. Tem um cara aqui embaixo, eu acho. Munição zerada. Delícia. Mano, onde que mexe na configuração, tipo, pra mudar os botão? É... teclado e mouse, vai em configurações, teclado e mouse. E arruma lá. Dois. Mano, eu preciso pegar um high que eu tô jogando de sniper. Onde, velho? Olha ali. Aprenda com a derrota. O fracasso é um sapo, professor. Sabia que tinha um aqui ainda, velho. Só vi dois. Ainda não achei o bagulho que troca o mapa. O mapa pra deixar quadrado? Não, cara, eu vou trocar o botão. Ó, entra em opções. Vai lá em... teclado e mouse. Aí tu vai em... Tu quer o quê? Quero trocar o mapa. Calma aí. Sobreposição e atalhos. Aí vai estar ali, exibir mapa. Logo no início já. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. É a oitava opção. Vem aqui. Para, seu cachorro doido. Ver objeto. Bota onde? Hello, connect. O desconect saiu, mano. Acho que ele caiu a internet dele. Como dá o Alex. Bernardo Free Fire. Flow, manda salve para o Vivo Lixo Pano. Sai cachorro. O bagulho é louco. O Alex entrou aí, ó. Ó, o Aleg! Salve, Aleg! Ó, o Aleg, caralho! Ó, o Aleg, caralho! Tá ligado, quanto tempo você tá com o Alex? Tranquilo? Boa, Carlinhos, seu viadinho. Deixa eu falar embaixo, tá? Saudade, mano. Porra, mano, tu evaporou, tá ligado? Virou fumaça de narguilé, tio? Nada a ver, pô. Vou consumir do forte agora que também. Lançou o código. Para de ser mentiroso. Direto nós mandamos uma mensagenzinha lá no grupo lá. Ah, no grupo, pô. Ninguém me chamando PVO. Vamos jogar aí, mano.
Só chama o ninja pra jogar porque ele dá um salve de vez em quando, aí nós trocamos ideia e nós joga. Não chamou ninguém não, mano. Isso. Parei de chamar até o Gustavo que eu jogava direto, porque o Gustavo parece que agora ele tá meio viado, tá ligado? Gustavo sempre foi meio viado. O maluco não joga um jogo, ele joga 50 jogos. Olha o barulho do narguile rolando. Tem alguém puxando um aí, hein? Puxa esse viado aí. Tá ficando um blu, blu. Oxi, não conectou a partida ainda. Mas que demora, mano. Comecei a jogar um pouquinho mais cedo, que só vou trampar 9 horas hoje, tá ligado? E aí, Alesk, suave? Dá pra jogar umas 3 horas. De boa ninjinha, viadinha. Mano, mal troca. Olha aquele vídeo. Ah, voltou. Ficar armas e equipamento, a gente já vai. Achei que tu tava com o desconect, né? Tava online também. O desconect caiu, velho. Desconectou. Todo mundo usa essa. Estão atirando em mim! Já tá rolando? Acabou? Calma aí, pô. Calma aí, calma aí, calma aí. Mano, o jogo é da hora, velho. Porra, é da hora. Caralho, velho. Tá acabando meu... Voltei, voltei, porque... Agora vai acabar amanhã. O Doni já vai pagar pra mim. É o quê? É que no PC, tá ligado? Tem um programa pra... O treinamento acabou. Lag. Hora de ver o que você aprendeu. Ah, pode crer. Daí tá 3 dias grátis. FW. Manda salve. Não vou mandar salve pra ninguém mais, que vocês estão de palhaçada, moleque. Vamos vender sorvete. Marca um ponto pra sua equipe. Vamos vender ticolé. Atenção, o caso tá se aproximando. É melhor seguir pra zona segura. Tô vendendo ticolé. Ticolé, muito bom. Tu não vai gastar dinheiro pra congelar ele, tá ligado? Nunca ia aqui que eu tenho missão pra fazer. Lugar, eu posso sentir. Bora. Ah, eu também tenho essa missão, mas eu tirei ela, mano. Nem tem essa missão, velho. Quem precisa desses? Fiquei embaixo, hein. Caça os inimigos. Siga pro local marcado e assegure a área. O cara falou que eu tenho permissão pra atacar todos os caras. Tem um monte de arma aqui, velho. Tá na coronhada, ML, vai na coronhada aqui. Que você mata. Tem cara aqui, mano. Ah, velho, o cara já me deitou aqui, mano. Tem arma não, tava de pistola. Vou mostrar como é que deita. Parece que aqui em cima é mó labirinto, mano. Vou mostrar como é seu que ele. Seu aliado tá no gulag agora. Se sobreviver, ele vai ser remobilizado. É assim que deita. É assim que deita. Aqui, o último do matei os dois. Então, o último foi agora, que eu acabei de virar. Merda. Não, matei os dois na roquetada, tá ligado? Os caras tão putos comigo.
Aí o outro tava aqui em cima escondidinho, não sabia nem o que fazer, mano. Cheguei, fiquei uma par de bala nele. Alguém tem munição de rocket? De Sócrates? Seu aliado foi destroçado, ué, tá mais entre nós. Merda da granada que me deixou tonto aqui no... Olha, tem dinheiro. Tô vendo o dispositivo. Aqui, mano, vamos lá fazer aquela missão lá? Bora. Tô indo um pouco mais do telhado, mano. Ali não dá, ali já dá aeroporto, mano. Não, eu tenho que buscar aquela missão. Vai tentar. Não, eu, ah, tá, eu iniciei a missão aqui e tenho que ir lá terminar lá, entendeu? Vamos, eu tô aqui na frente, viado. Calma, pô, calma. Tô só pegando munição aqui que... Pô, vamos, pô. Tá complicado aqui, né? Obrigado, né? Essa vida de gaiteiro. Com duas armas pesadonas, velho. Sniper e MTS. SMT. Não, MTS. Oh. SMT é pequenininha. Com a famazinha aqui. Meu boneco nem corre. Tão pesado que tá. Não mesmo. Ó, tem munição sobrando aqui. É mano. Bem no meio, velho. Preciso de munição de sniper só. Ah, os caras não fazem. Sniper eu tenho. Bastante ainda. Aí, ó. Pode pegar o resto. Tô cheio. Morreu. Sobrou 16, depois que eu precisar tanto. Contrato concluído. Inteligência assegurada. Radar pessoal do inimigo. Uau. Acima. Tá seguindo alguém. Mano, vamos pegar o Carlinhos? Onde é que tem a loja próxima aí? Safado. Tem lá na onde a gente tava. Lá na onde a gente tava tem. Lá se precisar vai de algo, tem um vendedor ali. Vamos pelo raio. Vamos subir esse raio aqui, ó. Radar pessoal do inimigo acima, tá seguindo alguém. É. A gente vamos por cima daí, a gente consegue ver se tem gente lá perto. Tem uma missão de alvo de caçada aqui, ó. Fica lá embaixo. Não vale mais a pena descer. Então, alvo de Páscoa. Ligar chegando. Tá aí agora. Tá agora também. Se precisar de algo, tem um vendedor aí. É ali, ó. Ali pra cima. Ali pra trás. Vamos. Vai, tem cara. Passou dois agora. Passou pra lá? Estão indo na loja, ninja. Estão indo na loja. Radar pessoal do inimigo acima. Tem um cara de carro comigo. Ai, ai, os dois comigo, mano. Mano, a bomba no lugar errado, mano. Meu, essa arma dá uma raiva, velho. Não carrega direito. Eles vão lutar para uma chance de remobilização. Seu aliado tá remobilizando, aguardando. Eles também estão lá na loja, mano. Deitei um da loja já. Vou deitar só tem o segundo dois, agora. Então vamos rushar o último. Deitei! Um tiro, uma baixa, Pierce. Sou picas. Mas eles estavam. Matei na sniper, filho. É um tiro em cada um. Um tiro em cada um, porque o pai é picas, moleque. Tu foi lá? Mano, eu nem tava desse lado, você matou o cara daqui. Tem bastante placa, tem um monte de coisa aqui. Você matou o cara daqui, eu nem tava aqui, mano. Ah! Esse cara atirando. Cara do muro. Vazar. Subiu o raio aqui. Que arma, mano? Nada? Por que tu não pegou ali? Tá cheio de arma no chão. O cara deu bala na hora que eu fui pegar. Mas ele tá de sniper, mano. Volta lá e pega. Eu não tô achando esse arrombado. Só achar ele e tomar na cara. Tá lá em cima da verde, mano. Vai lá que eu te dou cover.
cara vazou. Vamos lá pegar o Carlinhos. Tem cara na loja, eu acho. Eu vi um vermelhinho ali. Não, na loja não tá não. Eles nem abriram. Não, aqui. Mas ele tá por perto aí. Calma aí. Dá cover. Mestre, ninguém tá aqui, graças a Deus. Nossa, mano. Comprei três coisas, suave. Matei todo mundo, peguei a grana, rapelei. Agora é só pegar um high, mano. Vai vir gente nessa loja, tá ligado? O segredo agora é pegar um high e ficar camperando. Carlinhos, tem bastante arma lá, ó. Basta ali. Seguindo. Uma escada aqui, ó. Vamos subir essa escada. Vou te dar cover. Não, tá suave ali. Eu dou cover, tô por cima. Tem placa sobrando? Tem latinha, mano. Eu tenho também. Não, tá aqui, uma aqui. Objetivo atualizado. Segurar a posição. Opa! Cara aqui, cara aqui atrás, cara. Tá dentro da casa aqui. Dentro dessa casa. Ele vai dar cara lá em cima. Ele vai dar cara lá em cima, lá. Se ele der a cara, pode ele botar com o jogador lá dentro da porta. Ele tá atirando pra trás. Ele tá no chão, tá ligado? Vamos achar ele? Parece que é um só, mano. Sai, gatinho. O gatinho tá aqui enchendo o saco. Aí, lá, aí, lá. Vai lá, lá. Tá lá na parte de trás. Ó lá, tem outro embaixo. Deitei. O de cima deitei. Tá, calma, eu vou finalizar. O cara... Eu acho que ele desceu. Ó lá, lá, lá. Deitei. Sem colete, sem nada. Jogando granada. Fui lá, calma. Eu deitei os dois, pode ir. Tá, calma, eu vou tentar ir lá. Acho que contabilizou aqui, eu acho que era só os dois. Só os dois? Aham. Só os dois, mano. Não sei, contabilizou aqui pra mim. Tá, vou subir. Como é? Onde que sobe aqui? É por aí, por dentro. Cuidado, cuidado com a termina, cuidado. É, já foi tudo. Nossa, papai. Os caras querem tirar de sniper comigo, você é louco? Vamos lá na nossa caixa, pelo amor de Deus, que eu quero trocar de arma. Fala. Fazendo um desbosta aqui agora. Let's go, mano. Let's go pra caixa lá. Tá no aberto lá, mano. Eu prefiro arriscar do que jogar com essa bicheira aqui. Tem duas caixas, mano. Tem que ser rápido. Eu vou usar um Vant aqui, pá. Preciso de alvos, mandar recon. Ó, tem um cara perto da caixa. Tá na frente da caixa já, Ó, o cara dropando aqui, dropou. Nossa! Que HS foi esse, moleque? Meu Deus! O cara descendo de paraquedas tomou na cara. Corre! Boneco tá com câmera, não corre, velho. Aviso, Vant sem combustível. RPB pra reabastecer. Mano, agora a gente pega esse raio ali onde o cara tava. Como é que sobe lá? Ah, por aqui, pode crer. Escadinha aqui. Tem coisa aqui, ó. Tem caixa aqui dentro. Dá uma olhada aí, vocês. Tá, me soltou. Vamos na área de segurança. A batalha está chegando. Que boa de luta. Só vou dar uma olhada no chat aqui, como é que tá. Esse daqui não era o que o cara tava, tá? Só pra te falar. A caixa que tava lá não era do... Era do cara que matou, tá? Que você mandaram matou, o pessoal tá? Do inimigo acima. Tá seguindo alguém. É, galera, é o Warzone aqui. Um cara de carro lá atrás, ó. Tem duas portas pra entrar aqui, mano. Que horrível, velho. Alguém tem... Você tem mina, ninja? Não, né? Mina, não. Pesava, a mina era uma mina pra poder soltar nessa porta. Alguém tem um colete aí pra me dar pá? Vai em cima da caixa, tem um monstro aqui, Carlinhos, tá aqui. Eu vou ficar com isso, por favor. Valeu.
Guys, eu vou... Ah, não tem... Ô, Alex, você tem muito dinheiro, mano. Vamos lá comprar avante. Bora. Nessa aqui da frente, ó. Aqui tem um pacote de ajuda. É, ali tem, tem caixa, né? Tá, calma aí. Vai que eu dou cover aqui. É, Carlinhos, fica aqui. Fica aqui em cima, Carlinhos. Fica aqui em cima. Compra dois, eu vou ali pegar já. E comprar auto-reanimação, se puder. Eu dropo meu dinheiro pra você, se não tiver. Dá, dá pra mim comprar. Já vamos. Tem uma torreta aqui. Torreta de escudo aqui. Torreta é top. É, é que eu tava na minha mala, tá ligado? Putz, me dá um cover rapidinho, mano. Aham. Vou subir aqui pra dar o cover. Pra dar o cover! Tá bom plantar essa torreta em cima, mano. Mano, é. Pior que é. Tem gás chegando. Ah, aqui tem um pouco pra frente, não compensa. Pega lá, Carlinhos, a torreta. Tá ali, ó. Tá na frente da loja. Tá na frente da loja. Marquei, marquei. Torreta de escudo aqui. Mas aqui não é safe. Cara lá, ó. Cara lá, ó. Tomou. Sem colete. Passar vai tomar, passar vai tomar. Ele tá no avião, ele não é louco? Não vai passar. É, ele não vai passar. Passou, passou, passou. Derrubei. Boa. Morreu direto. Teve nem chance, tadinho. Ô, esse sniper que eu tô aqui é boa? Deixa eu ver. Lá na onde eu pus, é a Kunija que tava lá. Não, não, essa é ruim. Ué... Pega que eu tava lá, ó. Pega que eu tava lá que é melhor. Opa, tem cara aqui tirando aqui, pô. Baixa. Dá um time, dá um time. É sniper, tá? Tá, achei, achei, achei. Tá aqui, ó. Meu amigo dele. Tá lá onde eu matei, lá. Se matou, né? Nossa, tomei. Calma aí, vou tomar. Tô contigo! Fica, fica no chão, fica no chão, fica no chão. Tá se movendo. Carlinhos, bota a torreta aqui, mano. Vamos destruir esses caras. Bota bem na ponta ali, ó. Tô chegando. Eu não consegui pegar sniper, velho. Eu nunca consegui pegar os itens da caixa. Na... É que você tem que abrir a caixa, tipo... Tem cara vindo de carro. Ataca atrás, ataca atrás. Granada lançada! Olha lá, tá me tirando. Dois sniper, dois sniper, dois sniper. Fui atingido! Tirei o colete? Ah, vou pegar o colete. Estão atirando em mim! Tá em mim, tá em mim, tá na frente. Não, não usa tudo, dá uma pausa, ela vai explodir. Dá uma pausa que ela explode. Vai ter colete do da esquerda? Ah, tá. Tomou, deitou, deitou um. Qual, da esquerda? Não, é o primeiro da frente. O outro tá indo rilar. Tomei, tomei, tomei de outro. Toma aqui, ó, vem na onde eu tô marcando aqui, ó. Seguindo. O outro me atirou, por isso que eu soltei a torreta. Manda recon, não vejo porra nenhuma. Tá dando a volta atrás do carro aqui, ó. Tá na guarita, tá na guarita, tá na guarita. Levantou lá já, hein? Levantou. Caralho, não tá... Estão atirando em mim! Aviso, Vant sem combustível. RPV pra reabastecer. Vamos sair pela esquerda, pela esquerda. Tomei no ar, caramba, velho! Caralho, calma aí, vem. Tempo máximo. Bora, bora. Para, para, para. Não pararam? Mano. Vem pra safe, mano. Tá que retardado, mano. Esse jogo tá todo bugado, velho. Tá todo bugado. Vai chegar. Vai dar. Aí porque tem máscara, né? Rila o outro, vem, Carlinhos. Vem, reanimando. Nossa, mano. Que jogo merda, velho. Mano, não tá reanimando, velho. Puta que pariu, mano. Ficou puto, cara. Jogo bugado, ah, lixo. Bota, né? Eu tenho gulag, mano. Porcaria, velho. Aí eu jogo no mano, não é uma, velho.
vencer essa luta e você volta pra linha de frente. Mas se você perder, já era. Derruba eles ou captura o objetivo. Você acabou com ele. Aguarda a remobilização. 38 carregado. E 38 carregado. Eu não tenho arma! Bem ligado! Não sei o que eu faço, mano, não sei o que eu faço. Fica em cima, tá jogando. Rapaz, bate de dano aqui, mano, olha. Tem até essa lupinha aqui pra pegar, ó. Se tiver cara lá, eu tô ferrado. Tá ferrado, tá ferrado. Tá roubado lá, mano. Aqui não, tem que... Tá ligado? Radar pessoal do inimigo assim, tá seguido. Ô, peraí! O cara não viu você, mano? Ah, tinha cara nas costas. Eu falei que tinha cara aqui, mano. O fracasso é um sábio, professor. Pistola, mano, ruim. Do caramba, tá louco? Ai, manito, ficou puto, velho. Ficou puto com isso. Tu mirou no cara de pistola na cabeça, aí a mira foi e abaixou pro corpo. Ah! O que aconteceu que você mirou na cabeça do cara e depois desceu a mira pro corpo? Mano, é foda. A pistola é muito zoada, mano, pra tu tretar assim, mano, de frente com os caras. Tu viu quanto tiro eu dei no cara? Eu dei uns 10 tiros, velho. Mas você mirou na cabeça, abaixou a mira e deu tudo nas costas dele, na bunda dele, mano. A pistola é muito ruim, mano. Ela vai baixando, vai tudo errado. Eu tenho 70 baixas de pistola, mano. É, a maioria é de gulag, né? Acho que nem tanto, tá ligado? A maioria que eu vou de nogular o morro. Manda salve, Wellington Araújo, salve. Samuel Tosta, salve. John Topzeira, salve. Alex Gamer, salve. Vamos ficar armas e equipamento, a gente já vai. Tem dobro. Tem luz também? O quê? Tem dobro. Ah, nem chega lá. Meu boneco tá fraquinho. Só que o meu mestre perdeu. A luta de verdade começa agora. Nossa, deu um tiro na cabeça do cara que não morreu, velho. Tá armando bosta. Ponto pra sua equipe. Você vai liderar eles. Mano, a minha missão do Atlas Superstore não tá contando. Eu fiz ela, eu acabei de fazer. Acabei de fazer, não contabilizou. Mas deve ser tipo alguma missão específica, caçada. Não, é só. É contrato. Pegaram um contrato. Gente, até isso aí. Cancela. É por isso que eu saí dela, tá ligado? Direto eu fazia e não ia, mano. Aí eu pulei fora.
cara indo pra lá, hein? Inimigos logo ali! Inimigos logo ali! Naquela parte de baixo. É, um esquadrão caindo aqui, ó. Inimigos logo ali! Dois, na verdade. Dois vai ter que fazer as caminhadas. É, um vai vir pra cá e um vai ficar aqui, ó. Inimigos logo ali! Tava tudo lá, então. Caiu tudo lá, né? Eu vou cair em cima, aqui em cima. Tá, vou cair na parte de baixo. Pega o negócio, ele vem pra cá, mano. Aperta o helicóptero, eu poderia usar o helicóptero depois. Caça os inimigos. O cara tá lá quebrando o pau ainda, tá? Tá pra avisar. Tô colando aí, né? Nossa, ali... não tem arma, velho. Aqui tem um monte de arma, velho, onde eu tô. Bem nojenta. Nossa, isso é ótimo. Bora, pula, caramba! Pessoal do inimigo acima, tá seguindo alguém? Caixa lendária, tem uma casinha aqui. Fuzil de assalto. Atenção, tem uma equipe inimiga te caçando. Carlinhos, tentam te caçando, velho. Bora, negão. Deve ser esses caras ali de baixo, certeza. Consegue trazer essa faca aí? Ou já pulou? Mas eu tô. Eu tô levando uma já. Tá ligado aquela AWP verde? Sei. Então, eu tenho ela aqui lendária. Se você conseguir trazer ela, eu te dropa. Olha os caras lá, ó. Seguindo. Vou lá no Carlinhos. Caralho, bosta, mano. O que tu fez? Toda hora esse negócio meu fica pulando. Ele pula sozinho, ele pula e já anda pra frente, mano. Dá até raiva, velho. Tu tá com a corrida automática ativada. Não, eu já tirei isso daí. Nossa, que bosta, mano. Sempre tá na borda do paraquedas. O negócio não abre o paraquedas. Se levanta, a gente tem que ir. Nossa, perdendo a linha direto, eu caio e morro, velho. Os caras estão vindo pra cá, tá? Vamos pegar o Ed lá em cima? Tô ligado. Vamos. Quem tem uma arma aqui, boa pra me dropar aí? Tô com 3 vant. Fuzil de assalto por aqui, fuzil de assalto por aqui. Que 3 vant, cara? Como é que não dá pra levar 3 vant? Ah, então é um vant só. É que tá no tá número 3. Tá no botão 3 pra usar. É isso mesmo. 3 vant. Caraca, como sobe em cima, velho? Tem uma escada aqui pela esquerda, mano. Pela direita, no caso. Que? Já se movendo. Seguindo. Olha, já ia saindo de novo, mano. Olha, eu não tô com corrida automática, mano. Não sei por que tá assim. Passa. Vai lá, vai, tá aqui. O cara lá, ó. Entrei. Aqui o colete? Eu não tenho colete aqui também. Foi lá, mano. Cuida com o... Tá vendo lá, cara?
peraí, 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 peraí. Matei um. Finalizei. Mais um, tá, cara. Ai, o cara me deitou, mano. Não, ele tá lá em cima. Eu fui atirar nele e ele me deitou. Tava carregando a P90, ela demora muito. Finalizei, tem um, tem outro, tem outro, tem outro. É só mais um. Só mais um, deitei os dois e já matei. Mata ele, cara. P90 demora demais pra carregar. Esse é o problema do P90. Você tá no gulag agora. Luta pra ganhar, remobilização. Matou? Boa. Sim. Jeff, cuida pro gás, ó. Cuida pro gás. O gás tá vindo. Vai por aqui assim já. Vence essa luta e você volta pra linha de frente. Não consigo marcar. Você não consegue marcar pra ele, mano. Já, vou passar calma. Derruba eles ou captura o objetivo. Tá na sua direita aí, ó. Tá na sua direita lá no meio. Tá no meio, mano. Não mostrou o seu corpo. Aguarda a remobilização. Vocês têm gold flag? O seu aliado foi destroçado. Já não tá mais entre nós. Bora vir, Carlinhos. Bora vir. Tô em cima de você. Pode vir, não tem ninguém aí. Tá, eles têm grana pra me trazer, mano. Acima. Tá seguindo alguém. Você tá com um Vant, Carlinhos? Tô. Ó. Usa um. Pera aí. Ainda não usa. Vant aliado acima, começando varredura. Tem cara ali na borda já. Tem cara aqui no armazém, ó. Indo por aqui. Na verdade tá. É. Peraí, Alec. Sai daí, mano. O cara tá bem dentro. O cara tá aí dentro, mano. Vamos ajudar ele. Eu tô de pistola, mano. Vou fazer o que de pistola. O cara tá no galpão das frente. Matei um. Indo até você. Matei um. Ah, acabou minha munição. Tá seguindo alguém. Tá juntado ali comigo, mano. Subindo. Ah, velho, o cara. Não, mano. Marca um ponto pra sua equipe. Você vai ganhar. Vou meter um car. Matei ele. Chegando. Zona segura realocada. Pega o dinheiro e compra o Carlinhos. O seu aliado entrou no gulag. Uh-huh. Sobreviver vai garantir. Vante aqui, ó. Quem precisa de um desses? Tem mais um deles, tá sem ninguém. Tá morto? Morto. Matei ele, outro. Mano, como, velho? São dois, mano. Vant entrando na AO. Seguindo. Tá comigo. Vant inimigo acima. Tem dois comigo, mano. Sai daí. Vant inimigo acima. Tá descarado. Ganhei o golaio. Liberado pra remontar, mano. Primeira vez. Protege, espera voltar. Filha da puta! Era dois. Aviso, vamos sem combustível. RPB pra reabastecer. Sai nesse galpão, aí toma aqui, Carlinhos. Aqui. Sai daí, mano, tu vai tomar, tu tá de aí, pistola, ó. Sai fora, mano. Fiquei retardado. Pega o helicóptero e vaza, mano. Cara. Some. Some do mapa. Copo aí, mano, mete massa. Dá uma tapa pra ele. Vai lá, ó. Tá. Faz essas missões. É, mas com certeza não tem gente ali, velho. Sobe, helicóptero. Sobe, né? Ah, meu Deus. Eu não consigo escutar vocês quando eu vou no helicóptero, velho. Onde que desce? Sai do helicóptero e abre o paraquedas. Abre o paraquedas. Os caras vão te atropelar, mano. Mano. Tá com mano, se não tiver arma aí, tu tá fudido.
Deus. Não tem. O cara tá te caçando. Ou o cara pousando, ou o cara pousando. Cê é louco. Ah, velho. Vocês não tem golag, não? Não, eu já passei o meu já. Porra, negão. Tô todo pistola. O único jeito velho agora é juntar dinheiro. Arma que não, mano. Entra dentro dessas casinhas aí, ó. Essas casas aí, ó. É. Procura a caixa. Ó, item. Tô escutando. Tá em cima. Lá no topo ainda. Pode subir. Boa, placa. Aí pra trás, aí. Deve estar tá em cima. Aí encostaram no muro ali, ó. Pistola. Uma Digo. A Digo é melhor, pelo menos. Vai entrando em várias casinhas. Ó, tem caixa aí também. Tá em cima. Posso pôr lá em cima do prédio. Tá em cima. Vai ter que ser por fora. Quebra o vidro. Não, mas não com o tiro, né? Dá coronhada. Ai, escadinha. Eu não sei da coronhada. Se tu atira, a galera consegue te ver no mapa. Radar pessoal do inimigo acima. Falei? Falei, mano. Tá na tua frente, vai pra trás, vai pra trás. É das costas, tô atirando, é das costas. Não. Olha o minimapa, mano. Tu tá correndo pra eles. Agora vaza. Corre pro hospital. Vamos esconder aqui dentro. Da blindagem. Vira pra fora, né, viado? Puxa outra arma, puxa a MP7. O cara tá atrás de você já, se liga. Escuta. Escuta ele andando. Ó, tá bem atrás de você. Ele deve estar escondido dentro do caminhão, tretando com outro cara. Ele vai passar aí na frente. Não, porra, pega a MP7, louco! MP7 é metralhadora. É três, viado. Acho que é um só, tá? Ele vazou. Vai que ele não me vê. Ele vazou. Opa, tem outro na direita. Não, na esquerda ou na direita? Acho que eles estão tretando entre si, tá ligado? Daí um vazou. Pegaram o helicóptero, mano. Mas do prédio. Fica aí, mano. O cara... Não atira. Eu não vou atirar não, velho. Só se ele te ver, ou ele tiver muito moscando, aí tu atira. Lembra que tem cara na sua direita, né? Acho que aquele era o cara da direita. Anda agachado. Anda agachado, senão tu faz barulho. Só agachado, isso. No contra, assim. Onde que agacha, aí, velho? Aí, cara. Tu não consegue ver o teu bonequinho agachando? Aí, ó. Anda assim, agachadinho. Agora pode correr, né? Ó, tem umas... Ah, não. Essa ali é top, a outra. Ó, tem cara aí. Posso fazer aberta também do seu lado aí, ó. Essa arma é boa, mano. Troca pela Digo. Essa aí é sem munição no pente. Só segurar o mouse e senta o dedo. Olha o helicóptero do SAMU aqui. Mano, mas 1.100 você consegue trazer o ninja já, mano. Os caras passando. Ups. Ou tem corona aqui? Não, porque todo mundo já passou o cu na mão. Pô, tem um cara de paraquedas aqui, velho. Não é, a tenda. Ela faz esse barulhinho. Ah. Mano, eu na tenda pra calar a boca. Eu acho que tu tá safe, mano. Nesse canto aí, né? Tem 20? Tem 53, nego, vivo. É bastante, tá? É um terço. Cara aí. Puta, caiu, tô tirando esse bala. Mano, tô tirando essa bala, velho. Acabou a munição, velho. Pega outra arma, isso. Dois. Ah.
tão doido. Boa, mano, ele tirou a cara na cabeça do cara, velho. Tá bom que eu vou lá pegar água. Ô Carlinhos, desabilita teu aimbot aí, mano. Tua mira tá puxando na cabeça do cara. Ai, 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 mano. Só que acabou a bala da MP7, ele continuou segurando. Eu vi, mirado. Sem bala, mirado do cara. Vou matar com o vácuo. Vamos ler o chat enquanto isso. Olha lá. Qual é, ninja? Qual é, Elias? Qual é? Salve pro Bardock 007. James Bond, moleque. Arthur Bellarmino, manda aí, por favor. Mandar o quê? FPS, velho. Saque, não ainda não. 60. Ainda não. Ué, o que que é? O jogo tá 60 FPS, não sobe de 60? É, vai em opções e gráficos e vai tá, acho que tá habilitado o teu V5, tá ligado? Tô de volta. Dá uma olhada lá que o teu V5 tá ativado. Onde que é o V5? Gráficos, configurações, gráficos. Tá. E tem tá em, isso. Aí é 1, 2, 3, 4, 5, 6, é o sétimo. Minha arma tá tudo no 1, tá, mano. Tá desativado. Então tu tá com... Aqui, ó. Vai mais pra baixo. Cadê? Limite de taxa de quadro. Porra, negão. Às vezes tá limitado em 60. Enfrentar o inimigo de verdade. Passa o cu na mão. No último minuto. 20% perca de pacote, hein? Você é louco. Top. Top. Battle Royale. Marca um ponto para sua equipe. Você vai liderar eles. O gás está se aproximando. É melhor sair daí. A gente aterrissa ali. Emocionante, não? Carlos caiu. Nossa. Vou pegar o raizinho ali. Indo por aqui. Tem cara aqui embaixo. Tem, mano, tem um squad com você aí já. Dois squad. Três squad. Esquece isso. Mas tá todo mundo baixo, mano. Tá todo mundo baixo. Eu vou pegar o raiz de todo mundo. Vou só mais pelo real, só pra. Só não tem arma aqui, mas tá suave, tô no raio. Tomei. Tomei uma foguetada, viado. Eu não tenho arma, mano. O seu companheiro de equipe foi enviado pro Gulag. Eles vão lutar para uma chance de remobilização.
Mano, tá muito lagado meu jogo. Seu aliado foi liberado para remobilização. Que gritinho foi esse, velho? Olha o bonequinho do Grave morrendo. Mano. Para de se mexer, não consigo mirar, mano. Meu jogo tá. Ô, caramba. Tem alguém com você? Agora melhorou. Tomei uma roquetada. Tô dando foguetada, mano. Ah, eu tô indo nesse cara que te. Zoom, ninguém me pega, eu sou o Naruto, cara. Tem o cara da roquetada. Inimigos lá! Ali, tô indo. Desceu pra te matar. Matou o cara? Dele, mano. Matei. Da rota que matei. Tem um cara aí embaixo com você, ó. Marca, marca. Ali, ó. Tiro! Morto. Tem mais de um aqui, mano. Vou ter que ir pra você, não vai ter jeito. Os caras estão me sapecando, velho. Matei o cara que tava aqui. Lá, só tem mais dois, mano. Só pra te falar. Matei mais um. Mano, tô com 30% de perca de pacote. Peguei a rocket. Só vem, parça, tô de rocket. Tô no andar de cima já, quase com você. Tô vindo lá pro outro lado pra nós descer. Você precisa de placa? Tem uma placa sobrando aqui. Falta um, tá? Tá se aproximando! Mano, tem muito cara aqui, não tem só eles. Vou virar de M13, eu acho. Mano, agora eu vou pegar o raio porque. Sensor de pulsação aqui, chau. Preparando uma Claymore! Tá suave aqui dentro, mano. Falei uma Claymore ali na porta, quando os caras passarem eles vão tomar. Vou mandar junto, senão não vai tomar, porque tem mais cara, tinha mais dois caras me atirando de longe. Vou pegar aquela missão ali, mano. Tá bom por ali, tá? Só pra falar. Ó, oh, tá lá os caras lá. Os caras tão lá em cima, tá vendo? É lá que eles estavam, mano. A gente tá na zona segura. Fiquem de olho em inimigos. Vai pra próxima área e assegura o perímetro. Vamos pelo raio. Sobe mais um. Vamos subir. SMT aqui. Tô indo atrás. Radar pessoal do inimigo acima. Tá seguindo alguém? ML aqui. Ó! Oh. Den, den! A rua aqui é horrível. Caramba, deu uma travada agora que eu dei de cara na porta. Eu tô fechando ela. Pra tu ver a qualidade do servidor. Vai, vai. Mano, vem aqui. Deu pra missão? Não dá. Volta, não dá pra subir. Opa! Pela parte. Tem cara! Tô vendo, tô escutando. Tá embaixo da gente. Tá, cada um mais com uma porta. Saiu. Seguindo. Beleza? Eu tô com o sensor de pulsação aqui, não tá aparecendo, velho. Mas eles estão indo pro mesmo lado que a gente, tá? Tá, calma aí.
Opa! Costa, costa. Tô nas nossas costas. Opa, aqui, ó. Nessa direção aqui. Inimigos logo ali! Mas lá no finalzão. E aí, vamos? Pra missão direto? Missão. Opa! Vem, mano. Vem. Ainda bem que é fechadinho aqui, mano. Hahaha de raio laser. Cobre aí um pouco. Cara na frente. Tá vindo? Parado. Inteligência é que eles vão, segurada. Eles vão querer trabalho. Pegar a gente. Tá bem na minha frente, velho. Deve estar atrás daquele container. É que tem um baú ali. Acho que tem que pegar o baú que tem aqui, ó. Ó. Seguindo. Mandar o pessoal do inimigo acima. Tá seguindo alguém. Pra cá agora. Olha lá, achei. Mano! Um tiro mata. Matei. Tá. Matei. Não matou, deitou. Agora faz assim. Mas eu. Olha o amigo dele. Dei bala nele. Se der, dá pra me lutar. Caixa de armamento aliado a caminho. Ah, granada! Agora é com você. Tadinha. Nossa, ele. A bazuca é muito lenta pra atirar. Aham. Uhum. Você tem gulag, mano? Pois não, eu já fui no meu gulag. Você volta pra linha de frente, mas se você perder, já era. Derruba eles ou captura o objetivo. Tô no gulag. Nossa! Você não mostrou que seria o ato. Aguarda a remobilização. HSzinho. Maroto. O cara fica assim, torto. Ficou até torto no mapa. Tecnique? Estratégia. Pula! Duas caixas. Vai pegar aquele safado que matou. Então, eu vou subir esse raio aqui, ó. Vou camperar aqui em cima até ele chegar na caixa dele. A não ser que ele já tenha pego a caixa aí, ferrou. Acho que não, não deu tempo. Será? Eu não vi a hora que caiu também. Opa! Tem cara. Dois. É os dois, é os dois. Ele vai vir, já tá três. É três, mano. Olha o outro na direita, cuidado. Sem munição. Vai se aproximando. Boa. Vão dar a volta, tentar dar a volta em você, cuidado. Lá, atrás da árvore. Tá livre. Não consigo. Deita, meu boneco não deita, mano. Tá com deficiência. Boa, tem só mais um, mano. Ai, não acredito. O inimigo levou essa, mas a gente vai voltar pra terminar o trabalho. Onde é que esse cara tava? Ah, ele tava, ele subiu atrás. Safado, mano. Tava sem munição de AR, mano, senão eu levava todo mundo. Mano, meu jogo tá bugado, minha arma tá tudo no nível 1, mano. Tu o quê? A minha arma tá aparecendo que tá tudo no nível 1, tá ligado? Sério? Tá só aparecendo, não quer dizer que tava. Ai, ai, ai. Convites para grupo. O Carlinhos saiu, vou chamar um outro maluco aqui. O Jonas tá on, mano. O Jonas, o... O... A caixa Connect tá também. Desconect não, velho. Tá off pra mim.
Tá aparecendo pra mim, mas... Convida ele. Meu jogo tá bugado hoje. Meu jogo tá bugado. Pra mim ele tá off. Nem aparece aqui. Ah, enviou o convite. O Jonas também tá. O Jonas tá até participado, mano. Eu mandei um pro Jonas. Eu mandei pro maluco aqui também. Quem entrar primeiro, entrou. Mano, ontem ganhamos duas seguidas, acredita, mano? Uhum. Top, mano. O bagulho é louco. Aí teve uma que tava eu, o Kaique e o Gustavo. Aí o Gustavo saiu bem no comecinho, tá ligado? Uhum. Tipo, ele nasceu, morreu e saiu da partida. Aí ficou eu e o Kaique até o final, mano. Cada um pegou, o Jonas entrou. Pode é, ficou eu e cada um pegou 8 kills, mano. Salve. Chicotando no final. Salve, salve. Tá salve, salve. Tá salvo. Só salve. Aqui é salve, mano. Só salvou. Então tá. Tá todo mundo salvo? Em nome do Senhor? Amém. Amém, Senhor. Agora vamos matar todo mundo. Bora, missões. Bora, mano, como é que substitui essas missões aqui, velho? Ah, não dá. Tem que. Que saco. Dá não sim, dá, mano. Tô travado em. Dá sim. A missão. Eu tô travado no barcos e trens aqui. Eu também não consigo fazer missão. Pra mim tá aqui, ó. Aperte X para ver desafios e missões. Pra mim, tá debaixo das missões diárias, tá ligado? Pra vocês. Ah, ver desafios, cliquei aqui. Ah, é, dá pra trocar, velho. Dá pra trocar. Troca, boa, vou trocar. Boa, explorar. Missão Riacho Molhado. Campo de treino, mano. Na verdade, eu já terminei minha missão, eu deveria ter colocado outra, velho. Riacho Molhado, eu quero Riacho Molhado por causa da P90 que vem, mano. P90 é pica, velho. Ah, não foi possível ativar a missão, acho que partido, eu acho. Riacho Molhado da P90, ninja. Um vídeo aqui, mas eu não cheguei a abrir pra ver como que faz. Vamos ficar armas e equipamento, a gente já vai. Matar o vagabundo, ok? Ai, ai. Nas costas. Ah, essa aqui é a Nica. Quem foi o vagabundo que roubou? Foi o Jonas, esse vagabundo? Mano, até isso que o Jonas roubou, mano. Tá cara dura. Como assim, seu pau? Morri! Como assim? Toma. Você vê só os corpos caindo aí de cima, velho. Ô louco, mano. O cara foi expulsamento. Eu fiz 6 kills já no gulag, você é louco? Baixa a tripla. Tá pegando fogo, bicho! Vai começar, moleque. Vai começar a putaria. Battle Royale. Marca um ponto pra sua equipe. Você vai liderar eles. Evitem o gás, vão pra zona segura. E aí? E quem é? Ninja, capitão. E aí? Aonde, capitão? A gente aterrissa ali. Nossa. Emocionante, tá, não? As áreas do Skip não vou ver o que eu consigo fazer. Ninguém precisa de um desses? Capitão, entra.
Vai cair cara ali. Ai, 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 ai. Ele tá mais alto que você ainda, mano. Espera um pouco, Jonas. Ameaça abrir o paraquedas de teste. Tem dois em cima de você, mano. Cara chato, velho. Bagulho feio. Ele vai ter que abaixar pra poder dar a bala, mano. Um abaixou, tem que ficar mais um no alto. Tá abaixando agora, cuidado. Cadê? Vazaram, ali atrás. Tá abaixando. Atualizado, segurar a posição. Alvos em ação, hora de trabalhar. Tem uma arma aqui. Oxi. Garela do céu. Eu não tenho uma arma, aqui. Mano. Sabia que eu tava me preso aqui, mano. Já, tô com o drone, hein, mano. Deixa uma dozeira aqui. Jogar de dozeira. Cortei um colete pra... Não tem arma aqui, mano! Pô. Ô, louco! Pra dentro do galpão, pô, mano, tá aí fora aqui. Não deve ter. Não, eu já peguei três galpão, nenhum tem arma. Cheio uma doce só. Aqui, ó. SMT aqui. Umas 2 horas, acho. O quê? Ainda... Não, que já comecei. Daqui a pouco. Mano, olha o meu pessoal dinheiro. Do inimigo acima. Tá seguindo alguém. Que é o brabo, hein? Já tô full bala de AR, mano. De placa. Não achei nenhuma placa também. Já tô em outro município. Passaram aqui, hein? Se liga. Vou pegar esse bagulho logo. Não, de brincadeira, foi. Mano, os três somem, velho. Objetivo primário realizado. Inteligência assegurada. Já passaram aqui mesmo, hein? Sim, mano. Pode escrever. Vazio. Vai passar 12 picas aqui. A com mira? É aquela que atira rapidão. Ah. Por que eu botei essa Claymore aqui, velho? Tá louco? Qual são os vagabundos? O negócio é vir pro estágio, né? Ou descer pra cá. Ali, tô indo. Tá se movendo. Estágio não é bom, mano. O negócio é pegar esse carro aqui. Ali. Eu dirijo! Não se preocupe, eu dirijo. Vou de passageiro. Ó. Deu uma paradinha aqui, pra dentro. Pra trás não. Opa. Por cima, em cima. Comprei máscara. A safe tá perto, pô, não precisava comprar máscara. Mas aí não tem safe, né, galera? Vamos lá, na loja eu vou comprar um punch já também. Nós vamos ficar tranquilo, mano. Ai. Bom de passagem. Vou botar minha grana pra vocês. Cadê? Aqui. Okay. Vão pra zona segura! Ó. Bunch.
Dropei grana em casa, vocês precisam mais alguma coisa, lá? Quer comprar caixa já, Ninja? Não, né? Tem dois aqui, ó. Não, né? Vai chegar aí daqui a pouco. Bora. Me dá dois pra mim. Me dá 1.500 pra pegar a Avante. Susto! Caralho, que porra é essa? O Alex, mano. É que não apareceu o teu nome. Quando tu tava correndo pra mim, não apareceu o teu nome. Eu vou comprar um revive também, ó. Atrás do estádio. Vamos aumentar o som aqui, não estou entrando direito. Vamos embora sempre lá pra cama. Lá é top 5, tá ligado? Nós só precisamos fazer dinheiro agora pra poder dar com dinheiro pra poder voltar amigo, mano. Ponte passageiro. Mas eu fazia isso enrolado. Mas eu já tinha que estar aqui, cara. Ai, tamo na safe já. Acho que aqui tá de suave, mano, pra nós parar. Morou. Pula, Jonas. Tem uma estação de compra ali, eu acho, não tem? Seguindo. Não, é aqui, ó. Deixa isso. Se precisar de algo, tem um vendedor ali. Tem cara lá na estação de compra. Tirei colete. Entrou em qual caso? Aqui? Aham. É, tem um ali e outro desceu. Ele reviveu o amigo, tá? Ali, ali, ó. Indo por aqui. Tirei colete de novo. Nossa. Calma aí, mano, calma aí. Não, vou descer só aqui um pouquinho. Não, não, só descer um pouquinho. O amigo dele tá descendo lá, ó. Pegar no ar. Ai, ai, levei da direita. Levei da direita. Da esquerda, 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 perdão. Relocando a zona segura. Deitei o cara aqui. Boa, tô sem colete agora. Casa do dedo da casa. Eu tenho. Vou aí, pegar um. Cara de sniper, tava errando o tiro em mim, mano. Pera aí, mano. Mano, eu tô numa posição muito privilegiada. Bora, mano, cê é louco? É, se for a gente tem que rushar junto, a gente liga o vante. Eu só preciso de um colete, pelo menos um colete pra dar uma segurada. Aqui, pega aqui, mano. Pega comigo. Eu tenho uma placa aqui também. Toma, dois aí. Valeu. Ó, tacaram coisa, mas não foi na gente. Mano, apesar que nossa caixa tá fácil aqui, mano. Tá fácil? A caixa de arma tá do lado, velho. Mas tá calma, ó. Tá quero ali, ó. Olha, atenção, a equipe inimiga tá rastreando. Sendo caçado. Vou jogar um vante aqui, tá? Tem nego sendo caçado. Tá o Jonas. Eu. Desse lado, que? Que isso? Mano, bugou aqui, não consigo. Agora eu tô com. Ó, os caras tá ali dentro da casa. Tá na estação de compra. Passou. Ai, tirei colete. Nossa. Mano, que maluco sortudo, velho. É só aquele cara, acho. Não, é ele e os amigos dele que sou ele. É um só, praticamente. Alguém tem munição de AWP aí? Não, que é não um tá só. Usando?
Eu devo ter. Deixa eu ver. Ó, tem. Radar tá bom, pessoal do inimigo duas. Acima, tá seguindo alguém. Alto calibre, por aqui. Alto calibre. Vamos sair daqui porque nós tá com a cota. Cara lá, o cara lá de carro. Ah, sim, esse cara tá de carro faz tempo aí, mano. A gente tá na zona segura. Tá vindo pra cá. De olho em inimigos. Tá vindo na caixa deles, mano. Olha lá, saiu. Lá dentro, lá. Lá onde eu marquei lá. Precisamos de um motorista. Tá no galpão, mano. Deitei. Tem três lá. Tem três. Mais? Tem três. Vou tirar perto, vou tentar atacar uma... Quebrei. Vai dando bala. Não para, não para que eu tô chegando. Matei um. Não para, tem três. Matei outro. Cobertura. Ai, cai. Da esquerda, levei lá na casa, eu acho. Todo mundo aqui dentro. Ah, me derrubou. Porra. Vai cair os dois lá. Se o ninja derrubou um, eu derrubei os outros dois. O cara tá dentro da casa. Matei. Tá de mira noturna. Dentro da casa, matei. Boa. Tentar nascer de novo. Mas era dois. Boa. Eu vou tentar reviver e vou cair. Eles vão lutar para uma chance de remobilização. Eu dirijo. Derrubei de novo. Eu acho que só tá ele pelo que vi na câmera dele, viu, mano? O cara aqui é. Inimigos logo ali! Vai. Os caras tão passando lá só, mano. Quer ir lá? Calma, mano. Eles vão sair da casa. Tô perguntando só. Todos os dois sem colete, tá? Aqui, carro. Sem colete. Sai do carro. O cara saiu fora, mano. Saiu nada, mano. Tá ali, ó. Ai, veio por baixo. Atira nele, pra ele não subir. Eu tô a minha reanimando. Vou atirar. Mas eu não tô vendendo mais. Já chegando, marcando nova zona segura. Ai, morri pra ele, velho. Calma, eu assim, tá? Matei. Espalhado, blindado pra remobilização. Pega meu... Ganhei, tô voltando. Tem vantos lá, o seu vantos, pega o meu. Deixa eu... O seu companheiro de equipe foi enviado pro Gulag. Não, eles vão lutar, mano, para uma chance de remobilização. Tem vant tu também, Alex? Tem. Tá suave pra descer aí, Ninja? Não vejo porra nenhuma aqui. Vant entrando na AO. Não consigo pegar. Caralho. O seu aliado foi liberado para... O cara tem Vant aqui também. Alguém precisa de um desses? Só tá impossível de pegar, mas tem. Tá, calma aí que eu preciso pegar meu loot, mano. Minhas armas. O Mago tá com a M4 lendária, mano. Que é a M4 do caramba, velho. Eu não sei onde tava meu loot, velho. RPB pra reabastecer. O cara lá nas compras lá. Meu loot. Tá aqui, acho que eu peguei, deixa eu pegar. Eu era certo, daqui M4 e Bison? Isso. Tô, pega aqui, ó. Cadê? Onde tu dropou isso? Tá aqui, ó. SMT aqui, viu de assalto por aqui. Não sabia. Não, tranquilo, pode usar, mano, porque eu tenho lá do cara ainda. Não, é que eu desci e já caí direto em cima dele, eu nem sabia que era seu, foi mal. De boa. O cara tava com a M4 lendária, mano, onde ele morreu? Você matou ele. Eu peguei outro M4. Ah, então deve ter essa cara. De segurança agora. Marca aí, Ninja. Vocês me deixaram, me abandonaram, velho. Como assim? Cuidado. Tô achando que tem um... Sei lá, vi um brilho no, na esquerda. Nossa, perda. Cagaço, mano. Matei o cara. Mas ele tem um amigo, isso. Aqui, ó. Inimigos logo ali. Vou rushar. Marca primeiro. Não precisa sem marcar. Eu vou virar. Eu vou. Ó, dá cover ali, ó. Olha ali, Ninja. Calma, tem cara atrás. Logo ali! Com você, mano, tô com você. Aqui, achei ele de novo. Um aqui. Tá dentro? Tá. Tá aqui, ó. Por aqui, vamos. Deixa isso. Acho que ele tá atrás, hein? Tá ali atrás. Ele tá atrás.
pro galpão? Ele saiu pro galpão? Precisão aliado chegando, estejam avisados. Não, não, avança não, avança não, vou recuar, recua, Alex. Recua, joguei uma bomba lá. Na esquerda, na esquerda, na esquerda. Na esquerda bem alto, mano. O cara tá lá no cabo lá, ó. Se alguém puder vir aqui agora. Tá, obrigado, hein? Entra dentro da casa, entra dentro da casa. Tô. Eu tô coberto, tô com não é hora de morrer, vamos! Vou jogar um Vant. Preciso de alvos, mandar recall. Joga isso. Vant, ah, os caras desceram. Lá, para lá, ó, olha. Seguindo. Calma, pô, calma, calma. Filha da puta. Mas aqui, viado, olha o gás. O gás. Pega a cover no caminhão aqui, ó. Preciso de cobertura. Gás chegando, zona segura realocada. Tá fazendo munição aqui comigo, ó. Aqui, ó. Aviso, Vant sem combustível. RPB pra reabastecer. Seguindo. Cadê? Tá indo. Tá ali em cima. Seguindo. Caras, mano. Aqui. Ai, tomei um papé. Sim, mano. Hora de ir, vamos embora. Mano, tem. Ótimo. Pois é, muito ruim, velho, sem colete. Inimigos logo ali! Vamos sair daqui. Vamos pro. Só os três. Vou ter que recuar. Mano, aqui vai estar aberto, velho. Sem bala, tô todo fodido. Aqui tinha caixa de bala, velho. Tomei comigo. Foi aí, calma aí que eu vou aí, mano. O cara tava só esperadinho, era dois, mano. Eu tirei colete de um. Vou pegar um carro ali. Tem cara nas minhas costas. Vou pegar um carro. Eu tô obrigado aqui, tô obrigado. Tá. Escorrega e vem. É que tem cara lá atrás, velho. Tô contigo! Capaz do cara me rushar, mano. Só vamos vazar. Aí ele não vai rushar, ele vai rushar, tá ligado? Não vai rushar. Tá na direita, tá rede aí. Tá onde? Vou dirigir. Olha lá. Já vi ele sabe que eu tô aqui atirando. Nossa, tomei nas costas, mano. Tem sniper nas costas. É, esse cara. Ah, é na frente. Ó, tomei também. Nossa. Só o Jonas. Só contigo, mano. Tá louco, mano. É muito cara. Sim, ó. A gente tava tomando essa no enxão. Da frente e de trás, tomando. Tem o gulag ainda. Luta pra ganhar, remobilização. Nem lembrava. Vai ter cara na sua direita, Jonas. Tipo, você na montanha ali, ó. Mais pra trás. Isso, lá. Vença aqui e você volta pra linha de frente. Cara, você perde e a sua luta acabou. Ai, não deu. Roubei um, mas não deu. Tá na hora, soldado. Quebra ele. Você não mostrou misericórdia. Aguarda a remobilização. Tá se aproximando, realocando a zona segura. Eu preciso de arma, mano. Não sei o que eu faço, velho. Sem arma, sem nada. Radar pessoal do inimigo acima, tá seguindo alguém? Helicóptero. Caixa de aqui. Armamento aliada a caminho. Opa! Veio na hora certa, velho. Cai em cima do telhado. Quanta caixa, viado! Olha minha munição, que lixo. Não sei o que eu faço aqui, mano. Tá se movendo. Opa, pegou um cara. Pra cá. Tem janela. Ele pegar cigarro, jovem. Eu não sei o que eu faço, mano. Eu estou em apuros. Vante inimigo acima. Um cara lá, não, né?
Ali geralmente sempre tem algum um negocinho lá que mostra, tá ligado? Cara, dentro dessa casa aí. Pegou tuas armas já? Pegou, né? Só não tem bala. Olha lá, se aqui não puxou pro cara lá, mano. Se aproximando, relocando a zona segura. Vai entrar. Não, fica, pega ele de costa. Encosta na parede. Da onde essa desgraça? Tá na casinha na frente aí, ó. Na tenda. Tá aqui mexendo. Um cara lá. Nem atira que não compensa. Quebrou, quebrou o vidro, viado. Capaz de entrar aí, cuidado. O círculo tá se fechando. Tá andando com gás, parece, mano. Nossa. Tá muito longe, viado. Você vai ganhar aqui, mas você não vai arrumar nada. Aí, ó, dois caras. Mano. Dá pra ganhar. Já era. Vou pegar as balas, porque não tem nada. Nossa. Só o C4 tá fudido, mano. Dai, dai. Não tinha o que fazer, dois caras. Eu vi. Acabou a munição, boa, tudo, velho. Hora de voltar pra base pra instrução. Dig Gameplay, tamo junto, meu querido. Ruxa neles, irmão. É isso aí, mano. O bagulho é louco. João Eduardo, salve. Ni Santana, oi. Tudo bem, mano? Disconnect. Tô online, hein? Acabar de chamar se tiver vaga. Ô, mano, tu caiu a internet? O que deu aí, velho? Agora o grupo tá fechado. Mas assim que liberar a vaga, já te chamo, maninho. Ai. Soldado Matheus Ono. Eita, um macaco. Manda salve, salve. Vamos lá, agora eu tô sentindo, hein. Vamos jogar safe, mano, agora. Ganhar essa partida. Dá tiro na cabeça e vagabundo vai ao chão. Mata vagabundo, tá ok? Ai, galera, um minutinho que eu preciso fazer um xixi, dar aquela mijada. O bagulho é louco, né? Pegar um cafezinho? Melhor se aquecer enquanto dá. Vamos mobilizar em breve. Voltei, tô aliviado. É. Free Fire é horrível. Mano, eu joguei uma vez Free Fire. Só que é celular, mano, não curto muito o celular. Call of Duty Modern Warfare, sim. Eu curto jogos com mais dificuldades, né? Tipo, caramba! Gay, calma aí, Warzone. O treinamento acabou. Hora de ver o que você aprendeu.
Vai começar, guriado. Wesley Nascimento, salve! Peixe gostoso. Salve, mano. Eu vejo o parkour. Battle Royale. Marca um ponto para sua equipe, soldado. O gás está se aproximando. É melhor sair daí. Aquele porto maneiro. Bora, bora. A gente devia descer ali. Vou ver o que eu consigo fazer. É porto, rapaziada? É, é. Lá mesmo. Vou botar o celular pra carregar, só. Querendo falar, hein? O quê? Ah, o cara tá ao fundo. Cara, tu deu uma mergulhada aqui, mano. Ah, tem muito cara aqui, velho. Tu ficou muito pra trás? A Aliana ficou, mano, totalmente fora. Tá. Já era, guys. Fui pra fita, mano. Caí com arma descarregada, velho. Quê? Eu caí, peguei uma arma de um cara que eu matei, só que tava descarregada. Não deu tempo de carregar pra matar o cara. Você é o próximo. Ah, tá. Vence essa luta e você volta pra linha de frente. Mas se você perder, você já era. Derruba eles ou captura o objetivo. Você não mostrou misericórdia. Aguarda a remobilização. Puta, galera, foi mal, velho. Comprar cigarro, acho que dá tempo, não deu. O bicho te matou, mano. Eu já tô morto, não começou agora. O bicho te matou, mano. Falei pra minha mãe entrar e jogar aqui, ela não quis. Também para, que óbvio. Um ponto pra sua equipe, soldado. Tem um gol de pau lá. O seu companheiro foi enviado pro Gulag. Eles vão lutar para uma chance de remobilização. Pô, para de assoprar o microfone aí, Jonas. Oh, desculpa, perdão. Tava me ajeitando aqui, velho. Barulhão de sopro. Acho que ele tava no helicóptero, mano. Cadê o cara, Alex, que te mandou? Tava aqui? É um ghost, ele tava subindo, acho que ele tava indo pro guindaste, mano. Eu tava subindo lá. O último guindaste que tem dos quatro. Vou pegar essa caixa aqui. Pega, moleque, zica. Pois é, agora, mano. Aliado remobilizando pra AO. Peraí, eu vou ter que dar uma saidinha também, caralho. Tá tarde, tô aí. Falou, mano. Caralho. Morou. Tô contigo, ninja. Tô descendo. Tô procurando esse cara que te matou, velho. Você foi no último guindaste lá? Não. O círculo tá se fechando. Tava no último guindaste. Tava embaixo. Tava embaixo, tá ligado?
Vazou já, mano. É, eu vim no último guindaste, tô aqui no último guindaste, mano. Deve ter morreu. Pra dentro do... Morreu! Ah não, não é um ghost, não. Tem um cara morto aqui no chão, meu. Radar pessoal do inimigo acima, tá seguindo alguém. Meu, o Luke tá aqui ainda? Tem um fuzil de precisão aqui. Ah, tu tava subindo pro mesmo bagulho que eu tava, mano. Acho que o cara te matou e vazou, tá ligado? Nossa, se ele fosse muito... Radar pessoal do inimigo acima, tá seguindo. Vamos pra um do galpão, que tem coisa no galpão, mano. Só os picas conseguem fazer isso. Ó, a porta do galpão tá aberta. Tá aberta aqui, tá ligado? Uma equipe inimiga tá te caçando, fica alerta. Boa. Comprar avante já, mano, cê é louco. Ixi, olha o nível de ameaça, mano, cara subindo. Tá chegando perto. Os caras tá chegando perto. Subi high, subi high, subi high. Tô subindo, eu vou subir. Nossa, eles estão aqui dentro praticamente, velho. Capaz de me pegar e subindo, mano. Tô high. Pega, tem outro, deu outra entrada lá atrás, não tem? Ou é só essa? Eu vou, tô indo pra lá. Mas não tão por aqui, beleza? Tô embaixo, de certo. Eles estão dentro do prédio, mano. Guarda aqui, guarda, guarda essa, que eu consigo vir pra cá, mano. Tô ouvindo passo. Então tá pelo seu lado aqui, porque eu não tô escutando nada. Caminhão chegando. Tá vendo o caminhão parou debaixo de você? Aham. Uhum. Tacaram granada aqui em cima. Sério? Se eles forem pra cima do... Eu botei C4 aqui, se eles vierem pra cá eles vão tomar. Se eles forem pra cima do guindaste, eles veem a gente, mano. Tô ouvindo embaixo. Aqui não tem ninguém, eu acho que eu vou pra aí, mano, te ajudar. Mano, mas se ele subir por aí, ferrou, mano. Cagou tudo, tá ligado? Calma aí, parei de ouvir os caras. Tô escutando passos, mano. Escutando passos. Vamos subir. Deitei um. Tá, comigo. Vem pra cá, corre. Tô indo. Tô indo mais rápido que eu posso. Protege. Eu estou na escada. Na escada, pô. Se ele subiu, eu aviso. Subiu! Dá tempo nada, mano. Hora de voltar pra base pra instrução. Ela demora pra sair, hein, velho? Manuela de Champs, obrigado pela sua doação, Manuela. Agora o desconecto tá online, pô. Agora nós ganha, mano. O bagulho é louco. Vamos ler o chata. Chats. Brawl Master YT. Salve. Então, Ferrari, espera, mano. O cara tá concentrado no jogo. Manda salve. Cheguei na quebrada. E aí, hein? Aí sim, hein?
Caraca, não tô vendo ninguém. Ah, apareceu. Salve pra Manuela. E aí, Manuela, suave? Oi, oi, JG, isso? JG. Salve, mano. Vamos usar esse tempo para praticar. Mobilização em breve. O que é isso? O treinamento acabou. A luta de verdade começa agora. A luta de verdade começa agora. Eu preciso iniciar um contrato em Dan, mano. Eu também. Dá uma olhada se tá fazendo também. Mas é a primeira cidade, não vale a pena. O gás tá se aproximando, é melhor sair daí. Primeira cidade. Pegar a passada e... helicóptero, mano, mas eu acho que será que dá, mano? Dá, é. Já não, né? 30, né? Já pulou 30. Esperar cair mais safe. Tô dizendo que a gente cai ali! Pular no último galpão, hein, mano? Tava na torre aqui. Fala, cai errado, cai não. O objetivo principal é eliminar todos os alvos. Tem cara vindo comigo aqui, tá? Só pra... Tem uma arma aqui, velho. Beleza. Belezura. Que belezura. Eu tô safando também. Não! O boneco retardado, velho. Ai! Radar pessoal do inimigo acima. Tá seguindo alguém? Tem um cara comigo, mas eu não sei onde ele está. Tem cara aí, ninja? Não, tá suave. Mano, o cara tá todo lagado, velho. Alguém quer isso? Tem cara aqui, tem cara aqui. Chegaram! Pega esse bug. Mano, tá muito lag pra mim, velho. Pra mim tá com 200 de ping também. Tem cara atrás, tem cara atrás. Eu não vou conseguir chegar ali, mano. Focinho de assalto. Caralho, mano, eu deixei meu sensor de pulsação, velho. Vou me arriscar.
Quantos de placa tem aí, mano? Sem nada. Tem. Eu tô indo por cima de vocês, tá? Tá. Pegou o sensor, tem alguma coisa aqui? Não, o sensor não tá pegando nada aí, não. Tô por baixo. Lindo. Vocês estão fazendo missão, véi? Suprimentos identificados. Marcando o local agora. Eu? Missão de quê? Eu não peguei nada. Tá fazendo a lupinha aí. Você tá fazendo a lupinha ou... Oxi. É, aham, agora sou. Qual faz fone, que acabou de pegar. Sim, peguei agora. Sobe, mano. Meu boneco tem dislexia mental, acho. Ah! Me assusta, não. Uhum. Tá embaixo. Tem cara, chegou o cara. Tá no andar do meio. Ô, oh, mano, que loucura. Objetivo identificado. Tem gás chegando. Derrubei um aqui, ó. Let's go. Cadê o cara? Tá aqui, na frente. Caiu. Caiu direto. Caiu não, viu? Ele caiu caído. Caiu caído? Ah, pode cair. Caiu caído. Radar pessoal do inimigo. Nova tendência. Tá seguindo alguém. Pega aí, é cheio. Contrato atualizado. Novo objetivo identificado. Achei um fuzil. Na janela. Nossa, meu jogo tá lagado. Tirei colete, vamos usar aqui, viu? Mano, eu tava dando. O círculo tá se fechando, se salve! Ah, dois alpes, sai daí. Levei um tiro! Dois alpes, viado. Mas uma bala sem cai. Então eles estão tomando da direita dele. Atenção, a equipe inimiga tá rastreando a sua localização. Ah, vai tomar no cu. Mete a cara ali, ô alpe vagabundo. Tá lá, ele tá lá. Carregando. Caralho, retomei ainda. Vai. Nossa, aqui, retomei aqui também. Sai daí. É dois alpes na janela lá. Tem que puxar nele, velho. Tomei na cabeça. Treinei. Por dentro. Mano, ele tomou muito tiro, velho. Não sei como é que esse cara não. Nossa, cai, velho. O Ninja tá, mano, tá 10 horas atrás. Vem correndo no Nossa, modo Naruto. Tá tudo miradaço. Tô contigo! Deixa eu recuperar o fôlego aqui. Tão mirado ainda, mano. Mas eu tenho que sair fora daqui, não vai acabar tomando na cara, velho. Pegar a missão ali, deixa esses caras aí, esses trouxas. Bora. Eita, pô, eu tô aqui avançado. Só vou pegar a missão ali, mano. Solo. Eu ia falar agora. Pessoal do inimigo acima, tá seguindo alguém. Foda que tem a zona, né? Tem como pegar um carro e passar aqui, não? Carro aqui perto. Tem visão de você aí, tá? Mais um andar. Ah, tá lá no telhado. Nossa, velho. Vaza daí então, olha o gás. Mandar o pessoal do inimigo acima, tá seguindo alguém. Nossa, tirei colete de um, velho. Ah, eu tô rotando, mas dá pra pegar eles, mano. Se tiver um só, dois ali, eu vou tacar a granada lá dentro, mano. Não tão me vendo ainda. Derrubei um. Segura. Nossa, tomei da direita. Tomei. Deu um avançado na direita. Você perdeu o objetivo. Radar pessoal do inimigo acima, tá seguindo alguém.
Tô com 10k, pô, pega aqui pra mim dinheiro. Vazei de carro, mano. Vai morrer, quase que eu morri. Randananan! Eles vão lutar para uma chance. O seu aliado foi liberado para a remobilização. Caixa de armamento indo até você. Na caixa. Pra caixa, vou cair direto pra caixa. Cai duas, cai duas. Não é só gastar daqui não. Seu aliado foi liberado para remobilização. De carro é eu, tá? O cara tá atirando em mim, cara. Tô sem bala nenhuma, velho. Cadê a volta? Cadê a volta? Eu não tenho nada, velho. Nossa, eu tô liso de rifle, velho. Precisa de quê? Ah, de rifle eu tenho, de rifle eu tenho. Que? Já, você tem alguma coisa aí, SMG? Não, pô, é rifle, pô. Isso é... Ah, é sniper, sei lá. Então, rifle é sniper. Dá, devolve, devolve. Você precisa de AR, então. Bala de AR. Ó, tá aqui, ó. Isso. Bala de SMG alguém tem aí, mano? Acho que eu tenho dropei. Bora avançar pra safe. A gente pega os caras na ida lá. Eu vou passar aqui nessa casinha pra ver se eu arrumo bala. Pegou o quad. Pegou o quad. O círculo tá se fechando. Vai pegar o carrinho aqui? Vai pegar o carrinho alguém? Bora, pega aí vocês. Mais fácil. Tá muito longe, velho. Eu dirijo. Vou de carona, dou apoio. Vai pela rua, ninguém, vai pela rua. A gente tem que ir pra zona de segurança agora. Ô, cara. Não é que eu vou em cima, mano. Mano, vai perto desse quad aí que eu vou arrebentar eles. Nossa, eita pé, tomamos. Vaza. Nossa, tomei. Morreu. Vai mudar a cobertura, vai pra dentro do mar. Os caras vão morrer no gás. Volta. Entra, por aqui em cima não, vai morrer. Tava sem colete, esqueci. Caralho. Eita, porra. O cara tomou. É verdade. Já não tem. Vem pra cá, ó. Vindo por aqui. História de tal também é bom. Dá pra lutear bem lá, velho. Provavelmente já lutearam, né? Porque não tem nenhum contrato mais lá. Tem um contrato aqui, mas tá fora do gás. Não, aqui não. Tô pra caixa de munição. É mais fácil, tô pra na loja lá. Eita, motorista bom. Vamos de a pé, galera. Tudo looteado aqui. Melhor chegar lá de carro, acho mais fácil. Aqui, ó. Boneyard. Dá, mano, não, vou comprar munição logo, velho. Vou de a pé, mano. Também, bora. Nossa, tudo luta daqui. Que susto, mano. Opa. Nossa. Tá se aproximando, realocando a zona segura. Aquele recon ali não vai pegar?
Era uma boa, né? Pode cair fora da safe. Pegar o Icon. Objetivo atualizado, segurar a posição. Toda vez eu faço a mesma coisa. Espera. Movimentação! Nossa, não é nada, velho. É uma... Tinha logo uma lucinha ali, né? Pô, ninguém tem um voice. Vamos contrato, vamos contrato. Tem que ser os três juntos pra poder ir rápido. Não vai um antes não, mano. Senão não vai ir pegando. Vamos embora. Agora ou nunca, hein? O círculo tá se fechando. Fante inimigo acima. Inteligência assegurada. Bom trabalho. Estamos na área de segurança. Tem uma luquinha aí, mano. Compensa. Suprimentos identificados. Anda junto, geral. Já separa pra morrer todo mundo. Tem uma AK aqui, mano. Não, não é esse cara. Fante inimigo acima. Sobe, mano. Ô, meu boneco tem câimbra. Vai fechar lá no aberto, velho. Sempre obrigado, hein, mano. Praticamente. Sempre no aberto. Contrato atualizado, novo objetivo identificado. Quem tá sem placa, ninja? Pega uma placa minha aqui, tá? Pra ficar duas, já fica suave. Pera, ele olha, ele helicóptero indo pra lá, mano. O cara dropou lá em cima. Caiu, caiu, caiu. Fante inimigo acima. Nossa, tá logo um pedaço do avião aqui, mano, do helicóptero. Derrubei. Boa, eu vi. Caiu direto, eu acho. Não, o cara rilou, amigo. Caiu. Lá na loja. Acima. Onde é que é a loja? Nem tem loja aqui. Tem, pô. É aqui, em cima do negócio da loja. Vendedor aqui, vendedor aqui, equipamento. Tá lá, ó. Tá lá no meio. Acabou a munição. O outro deu a volta. Ai, tem alvo. Cuidado. Onde? Marca. Lá no final, onde tava tirando, lá no meio da pista. Tá, ó. Seguindo. Tomei. Tá chegando. Marcando nova zona segura. Eu só vou estar pra rilar aqui lá. Vamos lá. Vai, vou dar cubo, vai. Sai daqui, mano. Vamos sair daqui. Estão querendo vir, mano. Só pra falar. É um só ou é dois? Tem cara aqui também, lá de cá, ó. Bora dar a volta aqui, ó. Pega pro outro lado. Esquece o contrato lá e foda-se. Não adianta feito, mano. Vamos por trás do muro aqui, ó. Tô indo no sentido do mato, mano. Mano, acho que... Fante inimigo acima. É melhor. Vamos pelo mato. Tô com três placas aqui, ninja. Quer uma? Quer duas? Dropa aí no chão. Fante inimigo acima. Dropei no caminhão aí, ó. Já vi. Você já parou uma munição de AR, mano? Tô com do 102. Eu vou ver agora. Tá. Tô com 50. Tá. Mano, eu vou usar... Vou comprar um Vant e vocês compram uma caixa de munição. Fiquem de olho em inimigos. Pode ser. Ó, oh, os caras vêm aqui, vocês escondem, Vamos pegar aqui pelo outro lado. Eu dei bala, pra ele se assustar. Mano, onde é que é a Fante estação de compra? Acima. Vamos lá na estação de compra, é lá em cima. Fante inimigo acima. É, do lado de fora, bem aqui na porta, mano. É bem aí na porta. Tá. Não, é do lado de dentro, ó. Não é em cima, velho. Ó o cara do carro, volta o cara do carro. Não sei onde é essa bodega, acho que é em cima. Eu vou comprar a caixa de munição. Tem cara na mata.
E vocês compram o Avante. Vai, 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 volta pra dentro. Tem que dropar mil alguém. Tá, pera aí. Aqui, abasteça sua munição. Seguindo. Pronto. Tem mais mil, vou dropar mais mil, viu? Toma o resto, toma o resto. Aqui, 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 eu pego o meu também. Dá pra comprar o que com isso aí? Aqui, ó. Tem um dinheirinho aqui. Nossa, cara em cima, cara em cima, cara em cima. Não vai, não sai, não sai, não sai. Fico em cada lado. Contrato fracassado. Abra a porta, abra a porta, abra a porta. Acabou a folga, vamos lá. Fecha, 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 fecha. Eu vou rilar, você cobre aí, menino, tem mais bala. A mobilização final tá se organizando agora. Nossa, o gás, se aproximando, realocando a zona segura. Tem que ficar até o último aqui, mano. Os caras estão em cima da gente. Em cima, mano. Os caras estão em cima. Fica até o último, mano. Tô com o Vant, hein. Tô com o Vant. Ó, aqui, aqui. Caixa de armamento aliada a caminho. Pera, espera fechar o gás, tu tá com o Vant. Calma aí, não. Calma aí que eu vou tentar um negócio, vou tentar um negócio. Abre a porta pra mim. Não, mano. Não, pera, mano, pera. Eu tô com sensor de pulsação. É só pra espantar eles, eu vou tacar uma acetada lá em cima e vou explodir, mano. Ser rápido, por causa do gás. Calma, o gás não tá vindo, o gás não tá vindo ainda. Nossa. O cara tá na frente, cuidado, mano. Tá na frente, na porta. Tá na porta aí, mano. Da puta, velho. Tava esperando nós sair pra tirar nas costas. Vou lançar o Vant, hein? Vai, lança. Pera. Tá boa. Chegando. É só um. Tá na porta, tá na porta. Tá começando a varredura. Cuidado, na direita aí, ó. Cuidado. Na direita de vocês. Não sei, nós dois juntos, Disconnect? Pera aí, vamos na corrida, vem na corrida, ó. Pera aí. Sim, minha M4 é térmica, se você quiser usar. Bora. Tá em cima. Derrubei um. Tá em cima das pedras. Ainda marquei ainda lá, ó. Tava de sniper, mano. Tem mais dois. Derrubei. Um tava usando o espectro, certeza. Não deu pra ver com o Vant. A gente vacilou. Você tem... Porque entrou ali dentro, velho, eu acho. A gente vacilou com a ideia do Alex. Eu vou sair jogar C4 ali. É, mas eu não sabia, o cara tava bem na porta, né, velho? Ai, mano. O cara tava na porta, não na dá, porta mano. Mesmo. Eu vi no replay, mano, ele tava na porta. Eu abri a porta e ele tava em mim, mano. E eu cacetada na mão. Agonia, mano. A gente ficou trancado. Que droga, velho. Vamos voltar pro chat, vamos lá. Eu quero que você vá no cemitério abandonado e faz live. Vai ter. Salve, Manuela. Manuela voltou pra live aí, beleza? Tudo bem com você? Bom, galera, lá no canal principal vai ter live de exploração. Na real, tem direto, né? Meu Deus, que barulho é esse, ó. Falar em cemitério começou a dar barulho estranho, hein, cara? Já tá cagando, né? O nome do jogo é Call of Duty Warzone. É o Battle Royale do Call of Duty, galera. Qual o seu nome no COD? NinjaFlow, hashtag 7404514. Manda salve, ninja. Lembra de mim? Gurrash. Salve, manito. John, manda salve, por favor, ninja. John Tom, salve, mano. JG Cris, salve. Tá salvado, meu querido. João Eduardo, tá salvado. Pedro Wosnes, tá salvado também. E aí, vai começar. Galera, quando eu tô na partida, eu não leio o chat. Vamos usar esse tempo pra praticar. Mobilização em breve. Que é difícil. Nossa! O cara não teve nem reação. Atirando o molotov! Já ganharam alguma já hoje? Ainda não. Vai ser essa então, acho. Ui! Que isso? Um corpo rolando lá, velho.
treinamento acabou. Hora de ver o que você aprendeu. O treinamento acabou. Hora de ver o que você aprendeu. Fã do Black. Está se aproximando, é melhor sair daí. Alguém quer isso? Eu vou ficar com isso. Tá bom, mano. Bora cair no contrato lá, hein? Seria bom pegar um contrato de caça, mano. Por quê? Não, não, não. Mais fácil é o de. É de assegurar e o de procurar o oportunista. O de caça é muito complicado. Se tiver os três, tipo, avançando em cima da caça, é tranquilo, tá ligado? Mano, só vê só os caras no alto dando bala, velho. Esse contrato é o seguinte, cada caixa é um dono, viu? Radar pessoal do inimigo acima, tá seguindo alguém? O objetivo principal é eliminar todos os alvos. Suprimentos marcados, assegurar o pacote. Já tô no meu aqui, já. Você é o último. Próximo objetivo localizado. Pop rei. Pop raça. Só que todo mundo acompanha, mano. Para pro cara não morrer, tá ligado? Quando for no negócio lá. Tô com caixa de munição, guys. Eu vou jogar ali na missão. Vamos todo mundo junto lá. Quem for pegar o coisa, vamos junto. Próximo objetivo localizado. Vou jogar a caixa de munição aqui. Aqui, abasteça sua munição. Ali, tô indo. Boneco, vamos pegar munição lá. Pera aí, deixa eu só pegar. Deixa eu só pegar a caixa aqui. Pô, essa casa tá quebrado o vidro dela. Fui eu. Ah, tá. Tá, mano. Será que foi você mesmo, mano? Essa aqui não, acho que ninguém chegou aqui. Será se? Caixas de suprimento encontradas, bom trabalho. Achei um fuzil. Tem uma drag nova aqui. Do inimigo acima. Tá seguindo alguém. Na moral, vamos pegar uma estação de compra. Estação de compra aqui, ó. Se precisar de algo, pedi uma caixa já. Ali. Tem que fazer a missão, não posso esquecer da missão. Tá chegando.
liberar pra mim pra me ocupar um monte? Caixa de armamento aliada a caminho. Tem um dinheirinho aqui. Compra dois vantes se puder. Não dá. Ah, não dá. Mano, vai vir. Mano, olha quanto contrato tem em prisão. Bora lá? Tô. Bora pegar de farmland antes. Vem lupa lá, mano. Vai pegar a caçada de farmland? É. Porque até a gente chegar lá na prisão já deu os 3 minutos da caçada, tá ligado? Estamos fora da zona. Fiquem de olhos abertos. E pode ser que os caras da caçada aqui estejam aqui mesmo ainda. Vai ter gente aqui, hein? Só cuidado. Tem gente aqui que tá tudo quebrado as janelas. Ninguém quer tem vante? Joga o vante pra aproveitar? Joga o vante, joga o vante. Cadê esse aqui? Vante aliado acima. Meu, ainda bem, velho. O cara vem aqui no carro. O cara no carro. Bora, bora pegar esse carro do carro. Tá sola, pelo que tá sola. Tá com ninja. Matei. Né? Eles estão jogando uma granada dentro. A equipe inimiga tá acompanhando a sua posição. Mano, cadê minha arma, velho? Minha arma. Mano, minha arma sumiu, velho. Meu boneco trocou de arma. Ô, desconecta, você não pegou minha arma aí? Não, não. Você pegou. Mano, tava aqui, velho. Minha arma sumiu. Caiu direto. Caraca, mano. Que jogo bugado, velho. Eu tô com uma pouca sombra ao tanque. Caiu um aqui. Nossa, cadê esse cara? Acho que tá aqui na frente. Eu tomei bala, tomei muita bala. Ai, tomei. Nossa, mano. Da onde? Ali, ó, tá no carro. Dá onde tá o carro. Dois caras, mano, até agora. O seu aliado entrou no gulag. Sobreviver vai garantir remobilização. Achei, tá na casa aqui, ó. Inimigos logo ali! Seu aliado tá remobilizando, aguardando. Então, deu grave. Tirei colete. Marca pra mim, não, onde ele está. Marca pra mim. Inimigos logo ali! Vou entrar aqui em cima. Tá os dois lá em cima, pô. Estão aqui comigo. Ai, caí, que bosta. Eles estão lá em cima. Pode jogar pra granada que vai matar, mano. Mano, eu dei muito tiro nele. Ele tá sem colete. Nossa, dá uma ajuda aqui. Tá ajudando um amigo aqui. Boa! Nossa, caralho. Eu joguei uma lá também, boa. Caralho. Caixa de armamento aliada a caminho. GG. Radar pessoal do inimigo acima, tá seguindo alguém. Eu tenho que dar um HS em alguém com fuzil ainda. Mais um. Eu não lembro se tinha cara em prisão. Se aproximando, realocando a zona segura. Segura aí, rapidinho, calma aí. Se precisar de algo, tem um vendedor ali. Vou lá comprar vante, guys. Vai lá que vou ficar com ele aqui, porque eu acho que ele tá off, tá?
Quando é pra vir bom, placa, volta, não volta, vem. Volta. Bora lá na loja. Ah, pra comprar dois lantes e placa. Eu quero... Eu tenho duas placas aqui sobrando reserva. Conex, você tá sem placa, pega aqui comigo duas, mano. Foi no meu loot. Radar pessoal do inimigo acima, tá seguindo alguém. Tem cara na nossa... Aqui assim, vixi. Lado direito da seta, aqui, ó. Seguindo. Tô na estação de compra já. Vou comprar um vante, hein. Tô com mil aqui, dá pra comprar outro vante, não? Comprei placa aqui, ó. Não. Sobrou. Eita, pô, com a placa também. Quem tem aí? Me dá aí 3 desconto. Eu tenho 400 aqui. Eu tenho só 100. Pobreza. Porra, deu. Pronto. Estamos fora da zona. Se pá, vem cara aqui nessa loja, hein. Pra gente ficar quente, pega todos eles. Cara de prisão pode vir, mano. Mas eu acho que tá aí ninguém em prisão, velho. Todos os contratos lá, o L tá lá no canto ainda. É porque a safe tá começando a andar agora, né, mano? Se os caras for pegar o helicóptero, vai ser agora. Quem tá tirando aí? Não foi eu. Nem eu. Ninguém atirando, velho. Pegar essa termita aqui. Uma caixa aqui embaixo. Alguém tem C4 aí? Não. Tô com um drone aqui. Acho que eu vou rodar o drone. Levanta ele aí. Mano, ó, caiu caixa de armamento nossa aqui, ó. Pode ser que caiu mais caixa lá, tá ligado? Pode ser que caiu mais caixa lá. Quem atirou? Ninguém, velho. Tô tendo a visão da nossa caixa, tá ligado? Mas eu não tô vendo ninguém lá. Não, só caiu a nossa só. Estamos safe aqui, né? Muito safe. Vai vir cara lá de prisão, ó. Vamos ver a próxima, né? Lá de prisão. Gás chegando, nova zona segura localizada. Não, ele tá em Farmland, tem um cara em Farmland. Se duvidar, não cai ninguém em prisão não, B. É, cai ninguém lá não. Já dá pra gente ir pra Porto, hein? Quem atirou? Nossa, tirei sem querer. Eu fui sem querer. Cagaço. O dedo cansou. Cliquei no mirar, caiu no atirar. Vou subir esse raizinho aqui, ó. Pra dar uma camperada aqui com a sniper. Como o ninja tá campeirando, vai ter que ficar junto já. O círculo tá se fechando. Vão pra zona segura.
Radar pessoal do inimigo acima. Tá seguindo alguém. Mas tem que meter marcha, mano. O safe tá aqui do lado, velho. Depois nós arrumamos um cara pra tentar, nós fica no gás, tomando gás. Não vi ninguém vindo de trás, hein, mano. Acho que a hora que a safe fechar, vamos usar um vant pra gente rushar no porto. Pode ser. Vamos sentir os containers, mano. Container é boa. Já pega os guindastes lá. Tem gás chegando. Zona segura realocada. Vou usar meu vant. Preciso de alvos. Mandar recon. Meu suave. Vant entrando na aula. Ah, tá aqui, ó. Farmland. Farmland. E tem aqui também, ó. Vai pegar a gente nas costas, se a gente não avançar. Eu acho que é só dois vai vir aqui na loja. Não, eles estão indo no sentido... Vamos ficar em cima desse container aqui, ninja? Vou pegar esse cara, mano, ele tá solo. Melhor nós ir pro posto, hein? Acho que se nós ficar no posto, nós fica safe. RPB pra reabastecer. Tem um cara lá na frente, ó, falando nisso. Tem um cara na safe já, acho que ele caiu de paraquedas. Tá aqui, tá no posto, ele tá no posto, ele. Aqui na frente. Tá se movendo. Outro aqui, outro aqui. Matei. Nossa. Tretar, mano. Preciso dar uma headshot em alguém. Estamos ainda, velho. Todos aqui, reagrupar na zona segura. Tem blindagem sobrando aqui, mano. Também tô com blindagem aqui. Tô com vant, hein. Dá dinheiro. Cadê? É todo mundo. Divide o dinheiro aí, ó. Vamos comprar mais um vant? Ok. Achei uma grana aqui. Não vai dar pra comprar vant ainda. Os caras não tinham dinheiro? Esses pobres tão, hein? Não, não tinha. Tirar as costas de mim, mano. Cuidado. Quadzinho pra lá. Seguindo. Quem saiu? C4? Não. C4, é. Ah, é. Aqui, ó. Falei que tinha mais gente, mano. Tá aqui, ó. Seguindo. Assim. Tá dentro ou acima? Pra trás. Atirando o molotov! Vou dar a volta, segura, lançando segura, vou dar a volta. Radar pessoal do inimigo acima, tá seguindo alguém? Subiu. Subiu nada, ele entrou aqui, velho. Matei aqui em cima. Derrubou, derrubou. Bora vazar, bora vazar, bora vazar. Direto, vambora. Gás chegando, marcando nova zona segura. Pega a placa lá, tinha placa aqui. Eu tô com placa táticas. Que não ia ficar usando no gás, tá ligado? Mano, que sacrifício. Caixa de armamento, tô com vant. Ó, a caixa descendo junto com a nossa lá. Médio calibre. Caixa do lado é nossa, cuidado. 25. Tem cara aqui, eu mirei aí. Mano, tá, a gente tá numa posição muito ruim aqui. Tinha que pegar esse prédio aqui. Indo por aqui. Mano, é a última safe, mano. Vamos pegar. Usa vant e vamos pegar aquele prédio lá.
Avante aliado acima, começando. Bora, contra aqui na frente já. Mas dá a volta aqui, ó, por onde não tem cara. O cara tá indo na caixa, indo na caixa, mano. Ali, olha aí, aí, mira em mim. Mantei. Quem matou? Eu. Chegando. Tem mais um cara no quadro, mais um cara no quadro. Costa, costa tem. Galera, vem. Derrubei um. Venham pra zona de segurança, precisamos de todos. Boa. Vante inimigo acima. Tem mais cara nas costas, mano, Cara, pegar o prédio. Segue nisso, sem parar. Tô indo. Vai pegar esse prédio, mano, tá rico, mano. Nossa. Sobe sem parar, hein. É, eu vou ter que esperar porque não sobe sem você, tá ligado? Cai, pô. Mano, a gente pegou um high dentro da safe, que delícia. O high do high, viado. High do high nós pegamos. Se fechar pra nós é sucesso, hein. Ai, mano, tem escadaria aqui, velho. Dá pros caras vir pelas escadas. Ninguém tem nenhuma mina, nada? Não. Cássio, tem que tampar pra porta, vamos, mano. Pra zona segura. Alguém tem placa sobrando? Eu tenho 5 aqui, quer? Pera, dá 2. Sob ataque! Tentamos pra aí. Cuidado. Tirei colete do cara. Nossa, snipe. Aonde? Lá, debaixo do estádio. Caga pro estádio, mira pro outro lado, Tem cara chegando. Tem um cara que pode subir aqui, viu? Tem um cara subindo, eu acho. Eu vou tomar conta da porta. Deitei. Vamos pra zona segura. Vocês tomam conta aí, eu vou tomar conta da porta, mano. Mano, nós... Nossa, nós tá no raiva. É, mas nós não tá na safe. A safe fechou no aberto, mano. Meu Deus. Vai ter que cair aqui pra baixo, velho. Agora, hein. Marca um lugar. Vindo por aqui. Ai, costa. Você foi puxando, mano. Ah, na minha frente. Você vai liderar eles. Nós estão 10, estamos quase lá. Tem 2. Se aproximando, vão pra zona segura. Caiu um cara em cima do estádio, mano. Ai, atirando em mim! Tem escada? Tem escada não? Hora de ir, vamos embora. Então agacha, viado, segura o B. Tô agachado, velho. Ah, parece que tava agachado, tipo, sentado só. É porque eu tenho um cara que tá no raio, mano. Tem placa, Ninja? Tem placa? Ai, o gás. Morreu. Ah, tem um aqui, tem outro. Tem um. Nossa, comigo, o cara comigo. Tá no raio, viado. É Sony. Ei, dá pra me salvar se quiser. Rápido. Não é hora de morrer, vamos! Só vocês e um cara, viu? Anda junto. Mano, tô muito morto. Uma bala eu morro. Tá nas costas, menino. Tá na sua esquerda, mano. Tá em cima, tá na frente. Usa a placa, pô. O tempo tá acabando. Termina a missão. Dá pra me salvar, que ele não vai vir. Ó, eu tô atrás de você, mano. Não é hora de morrer, vamos! Mano, se conseguir é nóis. Direita, Nish. Tá pra ele, só direita. Eu vou dar cara, você pega. Hein? Você consegue. Nice! Uou! GG Magara! Pega! Moleque! Bravo demais! Ah, ele é maior das farinhas aí, a cor nós estamos juntos, entendeu? Vem de novo aí, pra poder dar vitória pra nós mais uma vez. Cara. Falei que ia ter win na live hoje, né? Moleque. Batei 5.
Matei uma galera, velho. Matei uma galera. Pegamos 15 kills, mano. 15 kills. Não foi tão bom, mas também não foi tão ruim, né? Ok, equipe. É, equipe inteira. Pegamos. Deixa eu ver já. Isso aí merece o like na live e compartilha, né, galera? Agora já pega o link da live e joga lá naquele grupo de WhatsApp, aquele grupo de Facebook lá. Fala, ó, esses caras são picas, mano. Ó, fiquei com 6 kills, mano. Caraneiro. 6 kills eu fiz. Ah, eu tava vendo tu, eu matei 4. 27 mil XP, cê é louco. Ai, ah tá, não era eu que saía. Ou era eu? Mano, é rapidinho, só dá uma segurada aí na partida, só vou ver um negócio aqui. Mano, aquela hora aqueles caras que te mataram lá, viado, eu consegui matar um desconect, o outro ficou muito desconectado. Ô desconect, calma aí, desconect. Dá um, cancela aí. Ah, eu sou líder, sou burrão. Tá. Calma aí. Mano, não tá contabilizando. Ah, as vitórias, né? Não tá contabilizando aqui, ó. É, a missão. Obtenha 2 baixas com tiros na cabeça usando fuzis de assalto. Eu sei, tá bugado. Lembra que eu falei pra você que eu tava fazendo pra poder pegar a cor rosinha lá? Não tá dando, velho. Isso é louco, mano. Pô, puta bugadaço. Não dá nem pra ir pro armeiro. Caraca, que saco, mano. Ah, que saco. Tô nível 98 do passe já. O Carlinhos tá chamando, mas tá cheio. Brabo, hein? Tá cheio o squad. Tô no 89, mano. 89 não, tô no. É, tô indo pro 90. Tá brabo, hein? Ah, é que você tem aquele bagulho de XP dobrado por causa do passe, né? Mas eu não usei, não vou usar, acho. Mano. Nossa, eu desbloqueei um negócio de java de rapina sábia, tá ligado? Da hora. Caraca, velho, que top. Não, mas essa aqui não é a. Ah, não, essa aqui não é. Eu preciso organizar minhas classes todinha, mano, pra eu fazer elas. Olha, rola. O guerrilha aqui, ó. Rolha, rolha. 1800. Mano, minha pistola, tio, tá no nível 22. As ideias. A minha tá nível 24. Nossa. Por quê? Quer tomar café? Fazer alguma coisa? Salve pra mim, Ninja, por favor. Quero ver The Kill de 12. Bora ganhar a segunda agora? Bora, manito. Seguida. Eu vou fechar a live aqui só. Me deu 4 horas de live, isso é louco. Rapaziada, eu vou em minha última. Deixa a mensagem pro Carlinhos, Ninja. Pode crer.
Já vou mandar mensagem no zap dele. Eu vou trampar, mano. Aí umas meia-noite eu tô aí, tá ligado? Ah, demorou, demorou. Umas 9h20 agora e umas meia-noite eu tô em casa. Fechou, mano. Eu vou fechar a live aqui então, galera. Pessoal da live, tamo junto. Obrigado por quem conferiu aí, ó. Fechamos a live com aquela win marota. É isso aí. Obrigado pra quem assistiu. É nóis.